Começando mais um Pod 084, o melhor podcast do Rio Grande do Norte. E aí, James, como é que você tá, cara? Eu tô bem. A semana massacrou, mas eu tô bem. Tamo inteiro, né, cara? Graças a Deus. E nosso convidado, mano? Especial como todos os outros. Como todos os outros, mano. A gente tem o privilégio de receber essas pessoas aqui em nossa mesa. É uma coisa muito diferenciada. É muito gratificante, né? É muito gratificante. Queria começar a mandar um cheiro ao pessoal de casa que já tá aí, né? Muito obrigado, cheiro no ar a todo mundo que tá curtindo, comentando aí. Vai lá pro YouTube, não se inscreveu, a gente já se inscreve lá, acompanha a gente lá pelo YouTube, que a qualidade lá é top demais, né? Produção, como é que vocês estão? Tá todo mundo ok aí, produção? É nóis, né, cara? Semanazinha cabulosa como sempre, né, produção? Mr. Pop mandando boa noite aqui, ó. Olha só, Mr. Pop já tá na live com a gente, muito obrigado, cheiro no oi, viu, Mr. Pop? Severino, boa noite. Produção, vamos falar um pouco dos nossos apoiadores da noite, produção? A gente dá início à nossa... reportagem, hoje estamos com pinta de repórter, cara. Hoje tem... Já deu pra sacar que eu não sou esse repórter. Produção! Ah, vai, olha pensou só. Pensou em água, pensou em gás. Água flash, velho. Água flash, mano. O melhor atendimento da Zona Norte. Ligou, chegou, mano. Chama no WhatsApp 98719-6340. Pensou? Chegou, né, cara? É a entrega mais rápida da região. Não existe igual, a concorrência pira. Tem outro, qual outra produção? Nosso querido Ramonzito do Açaí. Cara, com ele... Com ele tem promessa da gente ir lá em Touros pra lá o açaí do homem. Opa, em Touros mesmo. O melhor de tudo. Me chama também, pra aí, tu gosta de açaí. Já tá feito com o convite. Não só você, mas tem um bocado de passou. Ramonzito tá daquele jeito, então. A gente chega lá com a caravana, mas vai ser boa. O único cara que tem o que? O diferencial do bolo de açaí. Já provou o bolo de açaí? Não, agora fica... O homem desenrola. Bolo de açaí. Bolo de açaí. Depois eu quero o contato dele. Já tá aí na tela. Ô, menino, agora 1854, mano. O melhor de todos da cidade. Da região. Da região. Melhor premiado e tudo. Olha só. Quem for pra Touros já sabe. Quem for pra Touros, Ramonzito tá saindo. Inclusive, a gente tá planejando. Eu já disse, mês que vem a gente tem que ir pra lá. Vamos mandar o convite. Mano, eu quero provar esse bolo de açaí, mano. Agora. Ramonzito tem mais uns 10 aí pra ele. A gente fala o seguinte: a gente fecha o estabelecimento dele, convida a galera e faz uma barra de açaí, né? Cara, hoje temos a honra de estar aqui com ele, Anderson Lopes, cara. Obrigado a vocês. É uma honra eu estar aqui com vocês, nesses dois feras. É Vitor e Jamerson. Jamerson. Cara, muito obrigado por ter atendido nosso convite. Ah, tamo junto, pô. Prazer imenso ter você aqui no nosso meio. De verdade, verdadeira, velho. Eu tô feliz demais de estar aqui junto com vocês. Eu já acompanhei minha amiga Iá aqui. Disse, a galera é massa, mano. Aí, do nada, me chamaram também. Olha só. Tô aqui, papai. Por que não, né? Por que não? Tô em casa sem fazer nada. Não, eu vim, realmente. Cara, produção, vou falar um negócio pra vocês aqui antes de começar. A gente ia subir na escada. A mulher avistou o homem de longe e disse: olha aquele televisão! Tua vizinha, né? Tá comigo?
Cuidado que a fuma tá subindo pra cabeça. Tá mavitando. Foi conhecido de longe. Aí eu passei ali de volta lá. E você é da televisão também? Tá ligado, né? Pode 084. Pode 084. Né, mano? Isso aí. Anderson, mano. Como é que você tá? Como é que foi essa semana? Fala pra gente. Rapaz, tô bem, graças a Deus, melhor agora, né? Conversando com vocês. A semana, como sempre, muito trabalho, muito produtivo, graças a Jesus. Amém, aleluia, glória a Deus. Para toda a honra e toda a glória, né? Verdade. Amém, irmão. Né? Tem que dar glória mesmo, né? Tem momentos sim. Tudo tem que dar glória, né, cara? Eita, glória. Anderson, mano, vi seus stories hoje, cara. Você de Pantera Negra, cara. Você viu? Ah, vergonha. Mano, você tá vendo? Isso é culpa de Fernanda, minha produtora. Né? Que antes vai ter o GGCon, né? No dia 5 e 7... 7 e 8 lá no centro de convenções, aí a gente foi gravar o esquenta que tá acontecendo no Natal Shopping. Aí minha produtora, se eu botar você fantasiado de cosplay, você vai, você vou cara de Power Ranger. Tem que ser de Power Ranger, sei porquê. O cara cresce só vermelho. Foi, aí não conseguiram a fantasia, que pena. Aí não, você vai de Pantera Negra. Aí eu, tá bom. Aí na hora que foi pra estacionar o carro, eu, meu amigo, vou. Eu olhei assim, eu vou ser vestido mesmo. Mas é tudo pelo entretenimento. Aí eu fui. E a galera olhava assim. É boa. Tem que pagar o boleto todo mês. Mas eu gosto da resenha. Quem é aquele dos camaradas que tava com você? Lincoln é o produtor, ele é pauteiro, né? Produtor do Patrulha da Cidade. Olha só. E a gente tinha feito uma pauta antes com a Michelle Andrade. Inclusive, vai o ar amanhã. E logo em seguida a gente foi pra segunda pauta, que é do programa Tudo de Bom, onde a gente foi mostrar o esquenta. É, na verdade, é Lincoln, é o mais baixinho, o altão é o César Christian. Hewitt. A gente percebe que a galera queria estar bem pertinho de você. Não vai, pô. Não, e eu lá distraído lendo a pauta, quando eu olhei assim, poxa, cadê os caras, mano? Tudo escondido. Do outro lado, e tudo olhando e rindo com... Rindo, né? Com vergonha. Vocês vão deixar ali na frente pra ele passar vergonha sozinho. É tipo isso, mas tá a galera de boa. Amiga pra essas coisas. Dia pra perceber, né? Dia pra perceber. Anderson, você cobre mais de uma pauta durante o dia? Como é que funciona isso? Cara, o jornalismo... Assim, porque tem um factual também. É, quem me acompanha sabe que eu faço aquela matéria de entretenimento, matérias leves. Mas se de repente... Eu tô aqui, na rua de vocês, aconteceu algo... Inusitado que dê notícia, aí eu vou terminar e vou pra lá. Eu tenho que levar esse material pra TV. Caso o repórter seja mais perto do local, entendeu? Caso tenha outra, tipo, aconteceu um homicídio, o programa Patrulha da Cidade. Aí tem os repórteres, né? O Ranilson, o Gislaine, o Val, os outros. Eles que fazem mais essa parte aí. Não que eu não faça, eu faço. Vai, a galera sempre vai dizer, rapaz, não combina contigo. Eles, combina sim. Tem que combinar comigo também, que eu não quero fazer só entretenimento, não. Deixa eu fazer, que eu quero aprender, pô, pelo amor de Deus. Mas aí eu faço duas por dia, né? Um do Patrulha da Cidade e Tudo de Bom. Ou do programa Arena, que é o programa de esportes. Então a gente tá ali, né? Constante. É um dia faz uma coisa, outro dia faz outra. Outras. E é isso, mas são duas. Dá muito trabalho, cara, montar essa pauta assim diária? Trabalho, assim, todo jornalista tem a pauta que ele gosta de fazer, tem umas que, tipo, tem que fazer, tem que entregar o material. Todo mundo sabe disso, né? Mas aí tem umas que, tipo, já sei o que... Ah, se você fazer uma matéria assim, assim, assado, já sei o que eu tenho que fazer. Então eu já saio da TV sabendo como eu vou construir a matéria. Algumas coisas que no decorrer da entrevista a gente vai encaixando, eita, essa pergunta fica legal com a sonora desse aqui e a passagem. Aí dá pra casar, onde faz a mágica da edição e onde sai na televisão com a galera. Caramba, tem todo um paranauê. É, tipo, construir, tipo, início, meio e fim a matéria tem que ter. Mas tem, tipo, Fala Povo. A galera do Fala Povo, que é as enquetes que eu faço nas ruas. É a matéria mais rápida que dá pra fazer, porém, a gente leva alguns fora, mano. Leva uns fora ali da galera, que tipo, tem uns que dói na alma. Sério? E eu levava pro coração, ficava malzão, pô. Sério? Sério, tipo, ficava triste, meu velho, também não precisava tratar a gente assim não, mano. A gente tá querendo ganhar o ganha-pão da pessoa. Seu filho de Deus. Só me respondeu a pergunta. Tipo assim, já teve enquete de a gente fazer e perguntar. Você faz... Como é que era, meu Deus? A mais constrangedora, graças à minha produtora Fernanda. Alô, Fernanda! Tem uns estudos feitos fora do país, que é você faz xixi sentado ou em pé. Aí imagina aí, mano, perguntar a menina. Se a cor da do bico do peito se influencia na hora do... É, sim, tem umas coisas. Tem que fazer essa pergunta mesmo.
Tem que fazer essa enquete, mas aí a gente joga ali a parte de humor, tem gente que é massa pra responder, né? Leva na esportiva, mas tem gente que, tipo assim, vai estar me perguntando isso, pelo amor de Deus. É boa fazer. Já aconteceu a situação assim? Qual foi o pior tranca que você levou assim? Tranca? Cara, são tantos. No Alecrim, principalmente. Já faço muito mais treino no Alecrim. Eu tenho um trauma no Alecrim, sabe? Quando eu vou fazer. Sério, antes eu saio, eu faço 3 orações, rezo 10 Pai Nosso. E pra... água benta. É, e não leva pro coração. Antigamente eu absorvia, tá ligado? Aí depois a terapia passa, né? Aonde você chegou no ponto? Pronto, hoje faço terapia justamente pra não absorver essas coisas. De botar aquele, como é o nome? Uma paradinha no umbigo. No umbigo. Oxi, mandaram fazer isso, eu tô fazendo. Tudo pra ter, né, se espiritualizar, não levar pra casa. Um cristal. Uma caixa de incenso no bolso. Uma cabeça de alho na bolsa. Olha. É verdade. Me bota uma garrafa de sal grosso. Não, o pior é que a gente vê, pô, o pessoal participando, mas não vê o bastidor. Não, a gente coloca... Se eles colocarem a parte dos foras, é melhor, porque a reação da minha cara é que eu faço... É tipo, eu quero chorar. Tipo isso. Tipo, já teve... Eu fui gravar a mais recente. Eu tava em frente ao Banco Bradesco. E era pra gente tava falando sobre uma matéria sobre traição. Qual é o segredo pra ter um relacionamento que durasse? Aí eu perguntei a uma mulher muito simpática. Por incrível que pareça, as idosas, pessoas idosas, os velhinhos, eu levo todo no meu coração, todo que me acompanha no Patrulha da Cidade. Então eu chego, né, daquele jeitinho, meu amor, minha bênção, me diga uma coisa. Qual é o segredo pra ter um relacionamento duradouro? Aí, né, ela queria até responder, mas a filha dela saiu com reteté. Mãe, eu não dei entrevista, não! Aí eu parei assim, o cinegrafista parou assim, ele disse... Meu amor, calma aí, se eu tô fazendo uma pergunta sua. Juro, é pra rir, mas na hora eu dei vontade de chorar, pô. Agora procurar, né? Aí a menina, eu disse, meu Deus do céu. Disse, é a mãe, a idosa. Disse, caramba, se ela faz isso com a mãe aqui na frente de todo mundo, imagina em casa o que essa senhorinha deve passar. Que Deus a tenha, pelo amor, e proteja essa mulher. Mas, eu disse, não, tá bom, não vou perguntar mais não. Tá de boa. E continuei. E tipo, quando eu entrei, disse, caramba. Tu visse, Francisco? Precisava daqui. Francisco é o cinegrafista que tava comigo. Não, pô. Tem dias que a galera tá assim, tem dias que a galera tá de boa, tem dias que a galera tá bem participativa. E é normal, o Fala Povo é isso. O mal do Fala Povo. Quase nenhum jornalista, nem estudante de jornalismo que eu conheço não gosta de fazer, porque é ralado. Na hora da edição tá ali, massa, a gente tira onda, mas dá um certo trabalho. O cara tem que ir. Ter jogo de cintura e não levar pro coração. Hoje não leva mais não, antigamente levava. E às vezes queria responder também. Vai dar entrevista assim pra mim. Você vai. Tô brincando. Dá vontade de dizer, por quê, pô? Às vezes até ajudar ali no repórter, pô. Ajudem. Dê resposta. Fale com o rapaz. Exatamente. Mas eu levei muito fora já. Cara, já teve algum dia que você disse, pô, não tô afim de fazer, mas vou ter que ir. E acabou dando de bem, pô. Isso faz meu trabalho valer a pena? Sim, justamente quando eu entrei para o Patrulha da Cidade, eu sabia que eu ia ter que fazer matéria policial. E no início eu era bem inseguro em relação ao o que falar, qual é a forma, comparado, né, a Rogério, a Sérgio Costa, os outros que são mais experientes. E eu disse, meu Deus, e como é que eu vou fazer? Então tinha aquela insegurança. Muito seguro, muito. Link ao vivo? Você tá doido? Até hoje eu tenho, assim... uma certa dificuldade, de verdade. Eu não... Se você botar alguma matéria que seja entretenimento, eu vou fazer e vou entregar. Agora, se você me der alguma coisa que eu tenho que seguir ali, passar uma informação de alguma morte, de algum fato, eu vou passar. Mas eu sei que eu tô inseguro ainda. Não sei por quê. Mas tem... Assim, hoje já não, né? Mas o primeiro homicídio que eu fiz foi um senhorzinho que assassinaram ele lá numa chácara em Macaíba. E ele lembrava muito fisicamente meu pai. Aí quando os policiais tiraram, né, o corpo dele que tava debaixo de um carrinho de mão, foi osso, velho, pra fazer, porque lembrava muito. E o cenário parecia muito meu pai. Mora no interior, né, hoje no sítio lá em Nova Descoberta, em Pedro Velho, e ele morava sozinho, ele gostava de criar os bichos dele, da fazendinha dele e tal, e ele era muito parecido com o que eu tava vendo ali. Eu fiquei pensando, caramba, poderia ser meu pai também, entendeu? Aí eu fiquei pensando, foi meio ralado pra fazer. Gastei pra gravar a passagem, acho que gravei umas 4 vezes, porque eu vinha, queria me emocionar. No início de tudo, hoje eu tenho um jogo de cintura, eu consigo, né, por exemplo, matéria de
Patrulha do Bem, que é uma matéria que a gente faz na casa das pessoas em situação de vulnerabilidade, passando fome, necessidades, e a gente entrar na casa, mostrar a situação. Eu, nos primeiros, eu me emocionava bastante, pô. Que teve um dia que eu e meu colega disse, véi, a gente não pode deixar essa galera dormir com fome, não. 5 crianças e tal. E a gente ajudou lá, comprou uns negocinhos pra eles. E eu fiquei pensando. Aí meu colega sempre fala, mas não leva pro coração, não. A gente faz aqui, nosso papel, a gente ajuda, mas não fique pensando direto, não. Aí pronto, primeira, segunda, terceira, eu chorando. E ele também. Porque uma coisa, amigo, é a gente saber que existe, lógico, tem gente que passa fome. Outra coisa é você ver e presenciar. Você abrir a geladeira, a mulher fala, olha, a única coisa que a gente comeu foi uma massa de cuscuz molhada. Aí desabei na hora, pô. Desabei. Lógico que na hora da edição a gente corta essa parte, né? Porque a gente é humano, a gente se emociona. E uma das mais difíceis de fazer foi, acho que é do Patrulha do Bem, a matéria de pedir ajuda. Porque você sente a energia, você vê lá o cenário da casa da pessoa, como ela tá, o que ela passa, tudo. E foi um dos mais difíceis de matéria, assim, pra entregar. A gente vê a reportagem assim, então... digamos que perfeita, entregue, a gente não acaba não percebendo essa situação, né? E eu acho isso muito importante, você falar algo desse tipo, porque o pessoal vê que você tem é uma pessoa. Sim, sim. Uma coisa que eu passei para a Vasco Mensagem da última vez aqui é que é um ser humano que está apresentando aqui. Entendeu? E às vezes as pessoas não se tocam nisso. E o primeiro impacto é seu, você quem dá o primeiro impacto para passar pro povo. Né? Exatamente, velho. Então, você faz terapia hoje, por causa disso? Hoje eu tô fazendo. Tem que fazer, meu filho. Aí eu digo a dúvida. Começa, Vitor. Melhor começa a fazer uma terapia, Vitor. Tem que fazer, mano. Porque são várias coisas, vários gatilhos que vêm no decorrer da vida. E eu já sofri muito, pô. Eu só gosto... Hoje, se você olhar meu WhatsApp, a mensagem que tem lá, onde houver tristeza, que eu levo alegria. Então, eu gosto de lembrar só as coisas boas e falar só as coisas boas. Lógico que a gente tá no podcast, a gente pode falar algumas coisas e tal, mas a minha missão hoje é levar alegria. Eu peço, quando eu saio de casa, às vezes, lógico, como todo mundo, tem dia que você não tá legal. Tem dia que você não quer nem entrar no story. Graças a Deus, nunca tipo assim, um dia, não quero trabalhar hoje, não. Eu me levanto feliz da vida pelo meu trabalho que eu vou fazer, velho. Me levanto já... agradecendo a Deus, porque não foi fácil chegar. Lógico que... É assim, é um sonho que eu já tinha. Eu sabia que ia acontecer, mas não sabia quando. E hoje eu sou cristão, e Deus já tinha me revelado muita coisa, sabe o que ia acontecer na minha vida. E eu esperava. Eu acho que eu fui uma pessoa que prosperei e perseverei, na verdade, a palavra certa é essa, sabe? Pra estar onde eu tô hoje. Eu amo o lugar onde eu trabalho, graças a Deus. E tudo é resposta de oração, sabe? E Deus é muito bom nas nossas vidas, velho. Deus é incrível, ele faz muita coisa acontecer. E tudo tem seu tempo, tudo tem seu dia, tem a hora, tem o horário, tudo, velho. E quando você para assim, olha, caramba, como as coisas se encaixaram. Era só ter um pouquinho de paciência. Imagina se eu tivesse desistido. Eu tava conversando com o Gemerson, né? Antes dos bastidores, ele tava falando sobre o trabalho independente que vocês fazem. E eu já fazia isso também. Eu comecei com um programa independente, cara. Eu pagava um horário. Na primeira emissora de TV aberta foi a Band. Eu tinha um programa chamado Se Liga RN. E, tipo, a gente conseguia patrocinadores pra... Olha só como era a minha cabeça. Eu disse, vou botar um programa. Eles vão gostar do meu trabalho e vão me contratar. Inocente. Tão iludido, né? Iludido demais. Então, eu passei, acho que, 4 anos nessa forma. Saí da TV Band, consegui os patrocínios, colocava um programa estilo... programa de viagem, aventuras e tal. Aí depois eu coloquei na TV Tropical, que é a Record TV. Passei alguns meses e depois saí, pô, porque é difícil pra caramba, mano. Você manter um programa, tem a mensalidade da TV. Às vezes tinha patrocinadores que saíam. E aí, como é que eu vou pagar o programa? Como é que eu vou pagar os custos? Como é que eu vou pagar a minha equipe? Então muita coisa, Vitor, eu aprendia. Eu aprendi a editar. Aprendi a dirigir o programa, a conduzir a matéria. Ficava perfeito? Não ficava perfeito, mas ficava legal. E dava pra colocar no ar, entendeu? E tinha alguns patrocinadores que tenho até hoje. Uma galera que me ajuda muito. Eu digo assim, se um dia que eu for grande, essa galera vai comigo.
desses patrocinadores aí que me abraçaram, não soltaram a minha mão, que se tornaram amigos, sabe? E tipo, tem o quê? 8 anos que essa galera tá comigo, entendeu? E eu fico muito feliz, eu olho assim, eu disse, meu Deus, um dia que eu for grande, aí essa galera vai comigo também, não vou abandonar não, de jeito nenhum. Porque me abraçaram, me acolheram no momento de mais dificuldades. Da dificuldade que eu vinha passando, sabe? E é isso. Vendo, Vitor, faço terapia. Eu falo demais, pô. Você pergunta porque eu falo demais. Uma coisa que eu fiquei abismado é esse detalhe. Eu não sabia disso, cara. Do que? Do programa? Que você aluga um sim, horário. É, meu filho. Se chama Programa Independente. Se você quiser botar o Pod 084 na Band, na Record, na TV Futuro, vocês locam um horário. Por exemplo, eu tenho 30 minutos. Eram 30 minutos. Eu pagava na Band, primeiro, R$3.000. Isso há muito tempo atrás. Mas aí a gente, por ser uma emissora de nome, né? 3 anos, 8 a 9. Era mais tempo, pô. Ele foi em 2015. Não, a gente tá com dinheiro pra pagar a conta de energia do mês que vem. Mas se tu montar um projeto. Mexe, eu não ouvi essas coisas. Se tu montar um projeto, né? E pode falar isso aqui. Montar um projeto e pegar os patrocinadores e vender a sua ideia. Você vai ter, por exemplo, eu vou vender 5 cotas de R$500, que era barato na época. Quer dizer, era em conta, né? Mas pra ter um horário ali na Band, pronto. Aí eu só pagava a Band e ficava sem nada. Na verdade era essa, né? Só fazia o que eu gostava. Mas eu gostava, eu amava fazer aquilo. Amava demais. Eu até fazer uma pergunta, e o assunto até já se foi. Não, que era sobre aquela parada que ele falou, ah, se acontecer uma parada agora, eu tenho que sair, tá ligado? Tipo, terminou aqui. Sim. Já aconteceu de tipo, ah... Sei lá, aqui do lado de Jardim Lolo, o cara, pô, aí tu, preciso ir agora. Aí a gente pede a orientação da nossa gerente, chefe de redação e chefe de jornalismo, ou o produtor que tá lá, né? Se eu concluo aqui ou vou direto? Aí eles que decidem pra mim. Porque se pesar um lado, não, foi porque a produtora mandou aí, entendeu? Mas geralmente se a gente concluir aqui, vai. Se for o repórter que tiver mais esperto, a gente vai e faz. Eu pensei que era tipo, o cara chegou, tipo aqui, na matéria, nem vou ter que ir embora. E não, a gente tem que concluir, pô. Pelo amor de Deus, não tem que concluir. Mas é uma pergunta interessante. Tem questão de carga horária pra vocês? Tipo, a qualquer momento que tiver, qualquer hora, não tem isso. Tem que ir lá e fazer. Não, a gente tem um horário, gente. CLT. Deixa eu só dar um alô especial aqui pro pessoal do podcast É Papo. Tá mandando boa noite. Fala, pessoal, muito boa noite. Sejam bem-vindos aí, mano. Aí quer dizer assim que se você não tiver no seu horário, é um extra? Como é que é? Uhum. Extra dobra. Tô precisando de você urgente. Deixa tudo sim, e vai lá. Sim, sim. E lá a gente tem essa flexibilidade. O meu horário é à tarde, das 3 às 6 da noite. Mas se eles falarem assim, ah, tô precisando de você pela manhã, aí eu vou. A gente fica ali dobrando, né? Na agenda vai mudando os horários de alguma coisa. A minha prioridade é o meu trabalho hoje, fixo, né? Que eu tenho. Então, minha prioridade são eles. E lá, a gente tem essa flexibilidade. Dizer, ó, eu posso trocar meu horário com alguém, eu posso trabalhar um dia a mais e depois pra pagar esse horário que eu tô aqui. É uma família, na verdade, sabe? Ali, a galera se ajuda muito. Eu tenho outra dúvida aqui que surgiu, mas não sei se é uma pergunta muito pesada. Assim, aí, mas... deixa. Não, é sobre o trabalho, né? Ainda. Vamos lá. Que Deus lhe abençoe muito e que lhe proteja. Amém. Mas se por algum acaso você tava fazendo a reportagem, o cara foi baleado agora, tá? Você chegou lá. E leva, sei lá, assim, sem querer, um de raspão. Pô! O que acontece assim? Eu vou pro hospital. Não, mas eu acho que eu vou pro hospital. Mas tipo, assim, acho que eu quero estar baleado. Eu baleado, Deus o lixo, Deus me proteja. E eu falar, estamos aqui baleado. Não, pelo amor de Deus. Mas tipo assim, ah, vai cair o eixo na minha conta, eu levei um tiro. Não. Cara, eu não sei. Eu espero que sim, se acontecer comigo, que me ajude. Não, é só uma dúvida, né? É que... Beleza, olha que imaginação. Tu viu a imaginação do cara? De repente tu tá aqui, o cara foi baleado, de repente vem um tiro de raspão e te pega. É sem querer, assim, pô, não. Um ao vivo? Tá tudo bem, Mário César? Estamos ao vivo, tá tudo bem, só foi tiro de raspão. Tá doido, eu não sei nem o que eu considerei imenso. De repente eu saí aqui, eu já desmaiava. Não, que é isso, não, mas já que Deus proteja até o fim da sua vida. Em nome de Jesus, não me engane. É só uma dúvida, pô. É porque minha cabeça passa muito rápido. Tá de boa, amigo. Tá tranquilo. Deixa eu ver aqui.
Já pensasse que resenha da bichinha. Tem que ir da situação mesmo, que Deus proteja. Não, por favor, Deus. É curiosidade, né? De repente. Mas eu acho que não tinha como concluir, não, amigo. Um ao vivo ainda mais um vivo. Mas tipo, eu pensei assim, tipo, não, mas será que em cada bala o cara ganha um extra? Não, não, foi só na minha cabeça mesmo. Ganhou um extra. Foi bala e aumentar o salário? Eu ia perguntar pra você responder, não sei. Exatamente, eu pensei por causa disso, tipo, você tá lá na parada e sem querer, assim, né, sem mais nem menos. Leva um tiro. No ao vivo você tá falando? Acho que assim, Não, porque, tipo, assim, eu já vi vídeo que, tipo, o cara foi baleado agora, mas não morreu. Aí o cara saiu e voltou de novo e finalizou o cara, tá ligado? Eu acho que isso é um agravame do agravame, mas eu já vi situação de repórter, tipo, ser agredido, levar um chute, é um balde de água, o cara tá fazendo uma Eu acho que deveria ganhar um extra, porque. Oh. Mas aí são ossos de ofício numa situação dessa? Você tá lá de boa entrevistando o cara, pega água na cara. Não, não chegou a ser assim na hora da entrevista. Eu tava numa matéria, num feriado. Eu não sei porquê. Eles vão pra Zona Norte. Zona Norte, meu amor, amo Zona Norte, moro na Zona Norte. Vamos pra Praia da Ridinha. Era um feriado 7 de setembro, meu Deus. Não lembro. Beleza, fomos. Não, mas foi do ano passado, isso. Foi do ano passado, foi agora não. Aí cheguei lá. Sabe aquele dia que tudo vai dar errado na sua vida? Sei lá. Pronto. Aí eu cheguei já pra entrevistar o famoso Fala Povo. Lembra que eu falei dos foras? Aí eu cheguei e falei, o quê, meu Deus? Qual era a pergunta? Era alguma coisa sobre finança, sobre dinheiro. Dava pra aproveitar o feriado sem dinheiro. Era alguma coisa assim, alguma pergunta desse jeito, nesse nível. Eu perguntei à mulher, ela já foi bem grossa. Por quê? Tu vai pagar alguma minha bebida? Não, e eu levei na brincadeira, só que depois eu vi que ela foi se enchendo e meu cinegrafista dizendo, antes, vamos. Mano, eu saí dela e fui pra um grupo de amigos que estavam bebendo assim, uns 4 metros a mais. Meu irmão, tem um cara bêbado lá que ele me infernizou, não foi normal não, mano. Ele me xingou de tudo, me xingou de várias coisas. E eu me senti tão ofendido, e acho que a única coisa que eu pensei, eu disse assim, sem malícia nenhuma, eu disse, Elias, eu vou ligar pra polícia. Aí meu cinegrafista, bora, ligue! Aí eu só queria um incentivo. Pronto. Liguei pra polícia. O cara veio pra cima da gente pra querer agredir mesmo. Tanto verbalmente e bem agressivo. E só que eu me senti tão... Cara, velho, eu não posso fazer nada. Eu tô trabalhando, eu sou um profissional da comunicação. E não tive reação. Acho que a única minha forma de defesa como cidadão foi ligar pra polícia e ter meus direitos ali, né? Beleza, o cara... Chamei a polícia, demorou que saiu a molesta. Aí eu entrei no carro, vou contar a história. Entrei no carro com o meu cinegrafista. Passou uns 20 minutos, quem vinha na nossa direção, o infeliz que tava gritando com a gente. Eu disse, véi, esse cara vai parar aqui, vai jogar um tijolo no carro, meu Deus do céu. Ele não tem nem dinheiro pra pagar, se for as coisas, né? Jogar um tijolo aqui. O cara chegou do nosso lado e começou a gritar com a gente de novo. Aí pronto, com o cara, quando ele falou assim, eu saí já filmando, eu tenho até esse vídeo até hoje. O cara... xingando, disse, aqui é. Você sabe o que é isso, né? Aí pronto, tá dormindo, sai das pernas logo, né? Pronto, você meu Deus do céu, pelo amor de Deus, deixa embora. Que nada, a polícia chegou, bem na hora. Aí pronto, a polícia chegou, aí a gente conversou, disse, oh, ainda disse que era, né? Ali é, você é disso, é? Você é disso mesmo? Aí não, enfim, o cara tava muito doidão, tinha usado várias drogas e bebidas, e bebida alcoólica. Foi lá, fez o CTO, é isso que se chama? Não sei, eu sou meio leigo em relação a um boleto de ocorrência. Que não dá em nada, só faz um registro lá, sabe? Mas assim, eu me senti muito ofendido, pô. Tipo, pô, velho, tô aqui trabalhando, ganhando meu ganha-pão, e o cara veio me xingar aquele todo, filho da mãe, filho da... Enfim, várias coisas. E ele não aceitava a pergunta. De graça, sim. Eu fiz a pergunta, ele começou já. Aí eu levei na brincadeira e saí dele. Quando eu saí dele pra ir gravar com outra mulher, ele veio atrás de mim. Por aí eu disse, não, pô, o cara veio, saiu dali, daqui a pouco ele vai bater em mim. Aí foi um dos momentos tristes do jornalismo que eu levo até hoje, que ficou marcado. Mas tá de boa. Acho que se eu vi ele na rua, ainda lembro dele, com certeza. Não tem como esquecer. Não, hoje lembro o cabelo grisalho, tava com bermuda vermelha e camisa amarela. É um tal Lá debaixo da ponte do...
da Nilton Navarro. Onde fica ali a galera do Comino Ginga, que tá pior? Seu José, 42 anos. É. Não, aí quando a gente foi ver o boletim, ele já tinha feito isso com outras pessoas. Ah, então já tem um histórico lá. Eu disse, eu vou botar pra frente. Nada, deixa pra lá. Enfim, passou. Foi só um dia ruim mesmo. Pra saber, tem história, meu filho. Deus é mais. Tá vendo, Vitor? Passa terapia. Eu vou ter que ir. Vou ter que ir. Eu já disse a ele lá. Cara, tu faz terapia? Faço. E é? É bom? É, ué. Se fosse eu, não tava fazendo. Quem sabe, né? Já pensou? Cara, quer dizer, conta um pouquinho pra gente do seu início. O início. Na Band. Na comunicação em geral, né? Eu comecei com um programa independente, como eu havia falado, que é um programa chamado Se Liga RN. Era bem assim, igual vocês dois. Era Anderson Lopes e Juliana Dourado. Só que Juliana tomou outros ares e saiu da parte de comunicação. Então a gente mantinha um programa de forma independente. A gente ia lá no Ramosito, né? Oferecia cota, patrocínio. Quer? Vamos divulgar? Vai ser assim, assado. Quero. Se dava o contrato. Enfim. Foi um programa independente, a gente fazia cobertura de tudo que eu faço hoje praticamente, cobertura de eventos. Cara, então, como é que fazia pra custear isso? Porque você ouvia alguns trechos seus, você fazia viagem, né? Tipo. É, a gente pedia pra prefeitura um carro emprestado. Ah, não cobrava nada da prefeitura. Era, velho. Teve uma câmera minha que eu comprei, tipo aquela DSLR. Tipo a câmera fotográfica, a Canon. Beleza, tá lá gravando em Pedro Velho. Beijo pra Pedro Velho. Tava lá gravando, o cinegrafista menino que a gente tinha contratado, deixou no tripé vagabundo, esse bem baratinho que eu comprei. Aí deixou lá quando o vento foi, fez assim, ó, pá, caiu de bico. Quando eu olhei na lente, velho, tinha ido embora. E a lágrima descendo, e agora como a gente vai terminar de gravar esse programa? Por sorte, porque a gente tinha levado outras duas, mas o meu primeiro investimento que você fez, ali no sangue. Quebrando, imagina isso com o estresse, o que é que se passa na sua cabeça? Aí um menino também não tinha dinheiro pra repor, comprar outra lente. Mas aí, como eu falei, Deus sempre dá um jeito, né? Consegui lá, peguei emprestado com outras pessoas, comprei outra lente. Aí beleza, saí da Band e fui para a Tropical, onde eu passei 6 meses. Onde a gente deu uma alavancada ainda mais, essa da Band. A Tropical tem um público legal também. E sempre a esperança foi essa. Não, eles vão ver meu trabalho e eu vou ser contratado. Eles vão ver meu trabalho e eu vou ser contratado. Mas isso nunca aconteceu. Porque, veja só a lógica. Pô, se você tá colocando na Band era 3 mil, na Tropical era 5 mil que a gente tinha que pagar mensal. Aí na lógica, tu acha que ele vai te dar um salário ou vai ficar contigo aqui com teu programa e tu dando um valor pra eles? Pronto, aí teve uma época que eu desisti realmente, parei. Senão eu vou trabalhar de ser CLT. Comecei a trabalhar em agência de publicidade com um amigo que hoje ele é apresentador do Patrulha da Cidade, do Plantão Cidade da TV Futuro. E ele sempre foi envolvido com o negócio de televisão e tal. Aí eu trabalho na agência dele. Ele diz, Anderson, eu quero fazer um programa. E quero que você apresente. E eu... Apresentar? Como? Ao vivo. Eu nunca fiz um ao vivo na minha vida. Se você olhar, meu Deus do céu. Aí qual é o nome do programa? Sábado Show. Eu odiei o nome do programa. Sábado Show. Sábado Show. O negócio parece coisa de velho. O negócio assim. Vou botar uma parada mais jovem, pô. Mais clean. Não, eu quero Sábado Show. Beleza, o programa é seu. Fizemos. Ele me colocou na televisão de novo. Na TV Futuro, onde eu tenho um carinho enorme por todos dali, velho. A galera é muito massa, tenho muitos amigos. Colocamos lá, passamos alguns meses. Depois ele me chamou pra fazer um projeto do Carnatal. Olha, sempre que fazer uma transmissão do Carnatal. Isso em 2019. Vamos fazer o nome do Carnatal, Henrique? Ele, vamos botar o nome do programa, os nomes doidos dele, né? Tipo Sábado Show, imagina aí, o cara que bota o nome do programa Sábado Show. Como é que ele queria botar do Carnatal? Enfim... Pra fazer o quê? Pra fazer slogan. Ainda bem que não foi o que fim, né? Foi chato, né? Aí veio lá e disse, não, tem um programa chamado Em Cima do Trio, que era antigo já em Natal, que não tem mais. Vamos botar esse novo? Vamos. Fizemos o primeiro ano do Carnatal. Massa. No dia da transmissão, que a gente ia entrar ao vivo, foram lá na rede de transmissão, alguma coisa assim do tipo, e cortaram os fios. Da emissora, mano. A gente não conseguiu transmitir o Carnatal no sábado. Na quinta-feira, que era o primeiro dia. E eu arrasado, né? Primeiro dia. Massa. Ah, beleza. E no primeiro dia, no dia da estreia do programa, a gente tinha chamado uma banda. Como era de praxe, né? Todos os programas levavam uma banda e tal. Boi, faltando 2 horas pro programa começar, a banda disse que não iria mais porque o show deles caíram. Quando caíram é quando, tipo, não vai rolar. E aí, mano? Como é que a gente ia... Iria arrumar uma banda pra tocar ao vivo na estreia do programa. Pronto, já foi. O cara já se sente fracassado, né? Fui lá no camarim, chorei.
Chorei na madrugada. Tipo isso. Aí o cara disse, você vai lá apresentar sem plateia, sem banda, vai ser você sozinho. Eu disse, não vou não. Olha a vergonha. Eu não vou. Enfim. Acabei indo, né? Pô, tinha que entregar. O patrocinador tinha lá, fiz. Primeiro dia sozinho, depois a gente fez o restante. Beleza, segundo ano de Carnatal, eu tava na TV Futuro. Voltei com o meu projeto Se Liga RN. Peguei as referências de Pernambuco num programa. Uma pegada mais humorada, uma coisa mais falar povo. Uma coisa mais com banda ali, uma coisa mais interativa. Fiquei um ano com o programa ao vivo. E entrava logo após o programa do Henrique Melo, que era o Plantão Cidade, um jornal. Ele me entregava. Foi massa, uma experiência incrível, mano. Acho que eu desenvolvi muita coisa lá. Em relação à apresentação, o jornalismo eu aprendi realmente na TV Ponta Negra. Quando passou esse período, lembra que eu falei que Deus já tinha revelado o que ele iria fazer? Pronto, eu tava na igreja, foi revelado isso. Cara, eu tenho vídeos, não tenho aqui agora, mas tem vídeo, tudo que o pastor lá falou e tal, aconteceu na minha vida, vem acontecendo. Por isso eu sou muito grato a Deus. Hoje não tem... Eu não sei o que pedir a Deus, velho, mais, sabe? Graças a Deus. Só peço, assim, proteção pra mim e pra minha família. Mas tudo que eu pedi em relação à minha carreira profissional, lógico que eu tenho que aprender muita coisa ainda, eu tô no início. Deus já tinha me preparado, Deus já tinha me revelado como seria. E eu tava... Cara, é porque são muitas informações. Beleza, chegou essa parte. No dia da minha estreia, do meu programa, o Se Liga, eu lembro que eu sofri um acidente. Eu sofri um acidente na minha moto. Fraturei esse braço. Estreiei no dia, no outro dia eu sofri um acidente. Ele disse, eu vou apresentar com gesso. Fui e apresentei. Beleza, logo em seguida, eu fui fazer uma cirurgia de pterígio no olho. Enfim. Aí, beleza, meu colega Anderson, o Matheus Pérez. Anderson, eu tô com o Micarla de Souza aqui no telefone. Eu, quê? Fala o nome dela, chega a perna da carrabamba. Micarla de Souza querendo falar comigo? Aí ele, pá, atenda aí. Isso lá no hospital, eu botei só assim, né, pra ela ver que eu não tava no hospital. Só assim na chamada de vídeo. Ela, oi Anderson, muito simpático ela. Olha, eu tô precisando de um repórter aqui. Você tá fazendo, você tá em que, você já é formado? Eu, igual a Chiquinha. Aí eu, não, eu tô cursando jornalismo. É, qual o período? O primeiro. Ela, ai. Ela fez assim, uai, o senhor foi dando. Não, mas tem vaga pra estagiário. Você pode vir aqui conversar comigo? Aí eu posso, com certeza. Fiz minha cirurgia com uma semana, o tempo certo, velho. Tava, Deus é muito perfeito. 15 dias de recuperação com o olho ponteado. Ela me ligou, antes você pode ir lá na TV? Eu posso. Fui lá, me apresentei pra ela, a gente viu e tal. Beleza, fiquei trabalhando uma semana pra ver como funcionava a redação. Nunca entrei numa redação jornalística, apesar de trabalhar em outras emissoras, só que era da parte de entretenimento e programa independente. Cheguei lá na redação, a galera na notícia, colhendo informação, fazendo pauta, mandando a equipe sair, não entra, e eu, tudo assim, aquela magia de tudo. Aí aquela coisa, isso é o que eu quero fazer parte da minha vida, olha. Beleza, fiquei uma semana, beleza. Aí a Angélica, a gerente de jornalismo, falou assim, e aí, você gostou? Eu disse, lógico, amei. Beleza, qualquer coisa a gente liga. Aí eu, qualquer coisa ela me liga. Tá bom, aí fui. Passou uma semana, duas e nada. Assim, meu Deus do céu, e agora? O balde de água foi... Mas logo em seguida ela me chamou, eu comecei como produtor. Eu fui ser produtor do programa Tudo de Bom, que a Priscila apresentava, né? Lá com o João e tal, aprendendo, fazendo pauta. Mas nada era pro vídeo ainda. Tinha vontade de ser repórter? Tinha, mas eu vou começar por aqui, tá tudo bem. Que eu gostava do ambiente, a galera, tudo. Tava lá no meio, isso. Aí um dia, o diretor, o João, ele entrou de férias. E Meg Mirella, que é um anjo da minha vida, muito minha amiga. Ela, Anderson, eu quero fazer uma pauta assim, assim, assado. Aí do nada, assim, quer que eu faça? Fala povo. Lá em Recife, ela fala povo. Ó, tem essa ideia aqui, mostrei pra ela. Pronto, tá ótimo, faça. Aí fui na rua, eu tava fazendo a pauta, saí. Eita, eu vou ser repórter. Tá ligado? Eu pego o microfone, tipo assim, né? Pega o microfone da TV e não for. Aí fiz a matéria que era o dia do beijo. Massa, velho. Todo mundo gostou. Aí, antes vai outro dia. Massa, todo mundo gostou. A galera parava assim na redação e assistia. Porque na época não tinha essa dinâmica do Fala Povo ainda com eles, né? Massa, e eu gostava também. Aí pronto. Nesse período que eu fiz duas apresentações, a InterTV me chamou pra ser repórter deles. Aí eu, não, mano, não, isso é mentira. Primeiro que achei que era um trote, né?
o diretor de lá. Não, não é possível. Ele, não, vamos fazer uma reunião. Entrar aí no link, assim, mentira, não vou clicar não, porque esse link aqui vai roubar todos os meus dados na minha camisa, né? Olha a meninice da pessoa. Aí não, entrei, conversei com ele, me fez uma proposta muito boa. Muito, muito, surreal. Aí eu, querendo ir pro vídeo, ser repórter. Mas eu entendia, disse, velho, eu tô muito verde. Lá a galera é muito boa, eu vou me lascar, no sentido, né, no termo popular. Como é que eu vou fazer ao vivo? Não tinha aquela experiência de trazer aquela... Lembra que eu falei de trazer aquela informação, ser um cara sério? Já deu pra perceber que eu não sou esse jornalista sério. Tá. Vou fazer? Faço. Mas eu gosto de ser eu, pô. Serei eu mesmo. Aí, beleza, vou. Vamos. Aí eu falei, gente, eu recebi uma proposta assim, assim, assado. Eu vou. Aí eles, é isso que você quer mesmo? Aí eu disse, não é o que eu quero, não. Mas eu vou. Por causa do financeiro, era muito bom. Beleza, mano. Só que pra isso... Como eu sou estudante de jornalismo, eu não tinha uma DRT. A DRT é um registro que você tem para exercer a função. Fui lá, nada da minha DRT ser aprovado. Aí eu falava assim, Deus, se não for aprovado até sexta-feira, porque o senhor não quer que eu vá. Juro a você, eu tinha essa conversa com Deus. Aí passava sexta-feira, eu disse, não, Deus, mas eu vou esperar até segunda-feira. Se não for segunda-feira, é porque o senhor não quer que eu vá mesmo. Essa história foram 30 dias. Quando foi no último dia... Que já colocaram uma menina lá, que eu já vi muito minha amiga Beatriz, que ia ficar me substituindo. Aí eu disse, é Deus, não tem jeito não. O senhor quer que eu não vá mesmo não. Aí lá vou eu, né? Igual um cachorrinho com o rabo entre as pernas. Angélica, se eu pedir pra ela ficar, você ainda me aceita? Você me expulsa daqui. Aí, não, pode ficar, pode continuar. Beleza. Pessoal, acho que eu tinha feito tudo, aquele exame, o exame adimensional. O exame dimensional pra entrar tudo, abrir como, pra tudo que eles mandaram. Nossa, era só passar o passaporte. Abrir dele pra entrar. Eles até, quando eu cheguei a conversar com ele, disse, olha, dá certo a gente fazer enquanto a DRT não vem? Não tem, só quando a DRT. Porque é um grupo, né? Qual a importância dessa DRT? Porque eu não sou formado de jornalismo. Como é que vai contratar uma pessoa que não tem um registro? Isso é um registro justamente pra vocês, essa é a função de jornalista, entendeu? Aí, beleza. Só que aí eu fiquei... Eu não disse pra ele que não iria mais pro Vicioli, né? Acho que ele ficou chateado comigo e tal. Deixou até de me seguir no Instagram. Aí o bicho, ele ficou chateado mesmo. Mas eu falei, ó, amigo, me desculpa. Aqui a galera é massa comigo. Não dá pra ir. Não dá pra... Pronto. Aí eu volto de novo com as coisas de Deus. Ediana pediu demissão. Ela foi, ela foi pra outra emissora, né? Ediana Miralha. E quem tinha mais ou menos o perfil de Ediana era eu. Então, quando a Ediana saiu, começaram a me colocar. Pra, você faz um link ali na comunidade. E eu sempre fui muito extrovertido. Eu queria levar o jornalismo diferente. De fazer onda, zoeira. Não igual a ela. Né? Mas com o meu jeito, mas levando a informação. Fiz um, fiz dois, três. Aí, quando foi na sexta-feira, todo mundo falava. Ei, você vai ficar no contratado do lugar de Ediana. E eu, tudo certo. Ninguém falou comigo, não. Na sexta-feira, eu fiz um link... De um rapaz que fez um pedido de casamento numa faixa lá no Alecrim. A gente foi repercutir esse caso. Mostramos do início ao final. Aí no final a minha chefe me contratou, a Angélica. Disse, você vai ficar no lugar de Diana. A gente não pode contratar você ainda porque você não tem a DRT. Mas você vai continuar sendo estagiário, só que no vídeo. Massa. Aí eu... Glória a Deus. Super feliz e tal. Tranquilo. Aí, ainda tava sendo estagiário. Cada estagiário tem 2 anos lá, né? Já tava um ano e pouco. Aí, pra minha surpresa, eu costumo dizer que você nunca deve duvidar do seu potencial, Vitor. Aí, lembra na época que começou os ataques e tal, das facções? E eu tava fazendo uma pauta e eu vi um colega meu no Fofocalizando, ele entrando, levando essas informações. Eu olhei assim, só vi assim. Aí eu disse, caramba, Ranilson é muito bom. Ranilson Oliveira, né? Gente boa demais. Eu falei, ele tá no Fofocalizando em rede nacional. Acho que eu nunca vou entrar em rede nacional. Primeiro, aí na minha cabeça, primeiro que eu não tenho essa pegada dele, desse jornalista sério. Eu sou doido, né? Minha matéria é mais descontraída. É, vamos embora. Mano, com 3 dias eu fiz um link que era o dia da mentira no Alecrim. E a menina, a produtora do Fofocalizando viu esse link. Né, ligou pra minha, a chefe de redação e disse, olha, eu quero ele pra fazer um link assim, assim, assado, pra repercutir um caso da Anitta. Quando eu terminei o link, né, normal, não sabia de nada. Minha chefe, Anderson, assim que você chegar, eu preciso falar com você urgente. Aí eu, eita, bicho, quer ver?
Vamos demitir. Qual foi a besteira que eu fiz? Aí já fui assim, cheguei com aquela tensão. Disse, que foi, Lore? É o seguinte, tem uma missão pra você. Aí já fiquei aliviado. O Fofocalizando me ligou, dizendo que quer que você faça um link assim, assim, assado. Eu, Fofocalizando nacional, mano. Lógico que eu vou fazer. Fiz. Nervoso não, a molesta. Só que eu tenho um... Tipo, a forma de cumprimentar a pessoa, chamar a galera de meu amor, não sei o quê. Até o pessoal entrevistar, eu tô aqui, meu amor, me diga uma coisa, é assim, assado. Aí pronto, lá com a Cris Flores, né? Era pra repercutir um caso de um biquíni que a Anitta fez. Pra saber se as natalenses usariam. Lá em Ponta Negra, na hora do link, nervoso. Vamos lá agora pra Natal com o Anderson Lopes. E aí, Anderson, boa tarde. Aí eu já, né? Bem íntimo, né? Cris Flores, meu amor, pois é, estamos aqui na praia de Ponta Negra, justamente esse cenário maravilhoso. Pronto, esse meu amor, eu falo com Priscila, com Lídia, com quem for, até Mário César. Mário César, meu amor, eu tô aqui, ó, no pod 084. Então isso já é uma característica minha. Chamar a galera de meu amor e tal. Chamaram uma vez o Fofocalizando. Depois chamaram de novo. Foram chamando. Chamaram outra e eu, eita, gostaram do negócio aqui. Aí eu, que bom, Deus, aleluia, são as promessas de Jesus. Beleza, aí com o passar do tempo, aí meu contrato tava encerrando, aí eles me contrataram como jornalista. Agora eu sou contratado, não sou estagiário da TV Ponta Negra, tá vendo? Demorou um pouquinho, aí eu fico pensando, se eu fosse lá pra outra, lógico, eu poderia estar lá sim ou não. Acho que a probabilidade maior seria não estar, porque era muito verde, velho. E ali onde eu tô, a galera tinha paciência de ensinar, sabe? De tipo, olha, faz assim, faz assado, a galera ajuda. Até as matérias, tipo, que eu não tenho o costume de fazer. O policial, né? A galera fala, oh, faz assim no teu texto, escreve isso. Meu cinegrafista, o Elias Fernandes, ele ajuda muito. Ele tem 20 anos de experiência de jornalismo, né? Mano, bota esse texto aqui, muda aqui, ó. Bota esse tal e tal. Então a gente vai olhar, caramba, velho. Tu é bom mesmo, vê se olha aqui o texto como ficou. Então a galera vai se ajudando. Eu me sinto, é como se fosse uma família, sabe, Vitor? Todo mundo fala. Abraçado, sim. Lógico, tem a hora de, quando falar sério, a gente fala sério, né? Dá-lhe um sermão, que é normal. Mas eu, nossa, sou muito grato. Agrato a Deus e a oportunidade de estar ali com ele, sabe? E é gente boa. Muito cara, bom. Interessante. Uma dúvida que eu fiquei, realmente existe essa disputa de emissoras entre profissionais, mano? O pau tá quebrando. É assim, a disputa é no Ibope. A disputa maior é o Ibope. Você vê que fica aí aquela briga. Quem é primeiro lugar? Segundo lugar? Não, quem é segundo lugar é a gente. Não, segundo lugar é fulano. A disputa é essa. Entre os... Oh, meu Deus, você nem pode falar essas coisas aqui. Não, aqui eu tô com assim. É, né? Depois que vem pra cima de mim essas coisas. Vai sair corte. Tem alguma rivalidade entre alguns apresentadores? Tem. Não sei qual. Ah, mas sempre tem. Tem. Né? Sempre tem essa disputa. Em todo canto tem. Porque, tem, né, mano? Se você faz um trabalho diferenciado, você tá gerando aquele Ibope. Sim. Você vê o seu trabalho prosperar. Com certeza aquela emissora vai querer aquilo. Visibilidade, né? Sim. Não tem como. Aí existe pessoas e pessoas. Existem as pessoas que lhe veem, gostam do seu trabalho. Desde que quer... odeia. E tem gente que odeia também. Exatamente, quer fazer igual e tem gente que odeia. Eu prefiro os que odeia porque eles que dão a visualização nos stories. Depois você tá fazendo terapia, né? Entendi já. Mas tem essa questão de rivalidade entre repórter, não? De outra emissão? É do SBT, ó, que não tá passando ali. Tem, né? Tem, existe isso não. É parceiro de trabalho. Você não conhece, deve mais, deve existir. Deve ter, cara. Assim, eu não tenho com ninguém. Eu sou muito de boa, velho. Tem uns que, tipo assim, emissora A, B e C. Eu sou um tipo de pessoa que eu gosto de cumprimentar todo mundo, velho. E se eu tô num lugar e você chega e não fala comigo, eu fico arretado. Aí tipo, ah, se acha essa porquinha ali, mas menino... E tem esse comentário entre ali a galera, entendeu? Mas tem uma galera que tipo assim, não, eu sou melhor. Porque, entendeu? Porque bebo água. Porque bebo água. Tem isso. Dá pra perceber. Mas tipo, eu sempre tento quebrar. Assim, ei, pô, não fala com a pessoa mais não, é? Eu sempre sou a pessoa que vou e falo. Agora tem dias que eu tô arretado também, tipo, não vou falar não, que toda vez sou eu que falo. Oxe, tipo, o que é que custa, tipo, você vir cumprimentar a galera que tá aqui, a galera que tá começando? Eu tento falar com todo mundo, velho. Eu gosto de me comunicar, eu gosto de dar atenção ali à galera. Sabe, principalmente o quê? A gente se... Não todo mundo se reúne. Festas, eventos. Tipo, vai cobrir o Mário Sem Fim em sábado. Vai a galera toda da imprensa ali pra... Enfim. Então todo mundo se esbarra, todo mundo tá junto. E, tipo, vai, porque eu não vou cumprimentar a galera.
Eu sou melhor que ele de jeito nenhum. Então eu gosto disso, que e tem que falar. É parceiro de trabalho, né? Querendo ou não, estão ali pra fazer a mesma função. É, sim, mesma função. Ele, né? Levar um pouquinho do evento pra casa das pessoas e tal. Não tem pra que essa rivalidade. No meu ponto de vista, eu não tenho com ninguém, graças a Deus. Mas se alguém tem comigo... Tá queimado em nome de Jesus. Tá queimado em nome de Jesus, tô brincando. E você fala, aqui que, tipo, tá acontecendo um evento aqui, mano, você tá com sua câmera, você tá com seu microfone, vai lá, faz o teu. Não tem pra que essa questão de disputa. Mas tem. Tem. Quem que vai chegar primeiro? Lembrei aqui as coisas. Tem uns preferidos do meio da galera da assessoria de imprensa, sabe? Como é que é? Ah. Sim, tem. Todo mundo quer dar o furo, todo mundo quer dar a notícia primeiro. Isso aí é os que são amigos. É, só pros passos, só pro chegar. É, só pro chegar, né? A gente tem um grupo da redação, hoje tem um grupo do programa e tem um grupo que, tipo, só tá os editores. Tipo, a informação chega primeiro, já às vezes com delegados, então, ó, tem uma informação factual dessa. Um caso que aconteceu. Vocês viram um caso de touros, né? O do influenciador que acabou falecendo. Eu sou de lá, mas não lembro, não. Oxe, semana passada. O da que vendia a cocada aí. Ah, tá. Pronto, então foi uma notícia que chocou lá. E, tipo, se você olhar, teve vários casos nessas últimas semanas em touros, pô. Sim, muitos casos. Eles, caramba, o que é isso que tá acontecendo ali? Deus é tão bom que eu entrei num final de semana, saí, só veio acontecer depois que eu saí. Ah, foi... Se livrou, né? No final de semana que eu tava lá, aconteceu aquela parada do carro. Do acidente, sim. Inclusive, os dois que morreram era... Conhecido seu? Da família, na verdade. Só que eu não conhecia, distante, né? Distante. Sabe aqueles familiares que chegam em casa, sua mãe faz, ó, teu tio, você sim, sim, sabe nem que sabe existe? Quem é. Pronto, era da família, mas... Mas aí, nesse caso... Alisson Amorim, mandar um abraço pra vocês. Fala, Alisson, mano. Cheiro no olho aí, cara. Conhece, Alisson? Acho que sim. Conheço, é o que faz. Ah, epa, olha só. Cara, o homem é perfeito imitando o Silvio Santos, mano. Ah, sim, sei quem é. Ah, agora você falou. Ah, Alisson, sei quem é, sim. Ai, já fez o comer. Sim, jogo. Lembrei. Ele falou que queria que você fizesse a matéria dele. Vamos fazer, vamos. Mas tu já viu a apresentação dele? Já, acho que eu já vi alguma coisa no Instagram dele já. Cara, inclusive, a gente já falou outras vezes aqui, o cara é muito, ele precisa de alguma forma ser reconhecido. Ele mora, acho que por aqui perto das fronteiras. Isso, tá vendo? Que é esse, eu sei quem exatamente. É. O cara é bom demais. Vamos, depois fala comigo, Alisson, lá no direct. Vamos, que a gente... Cara, viu, Alisson? Procura o homem. Olha só, Alisson. Vai dar certo, Alisson, vai dar certo. Cara, o que é que a gente tava falando, né? Dos acidentes que teve lá. Sim. Do factual, aí, né? Uma situação dessa. O que que você faz? Você corre pra lá, verifica se tem pessoal lá perto? Como é que a gente liga primeiro pra polícia, né? Pra saber se realmente o fato é verídico. Checar, sim, a informação. Porque imagina, sair de Natal, chegar lá em touros, né? Quase o quê? 80 quilômetros? É. Por aí. E não tem nada. Então a gente chega, ó, aconteceu isso mesmo, confirmado. Aí a gente manda a equipe de reportagem pra lá. E... Faz a cobertura. Faz, né? Leva a informação e tal. Cara, se tu quiser, eu mando o link de uma velha fofoqueira que tem. Que é certeiro. Eu sou apaixonado, velho. Não pela sua fofoqueira. Pela fofoca. Não, as velhinhas, mano. Eu gosto muito de idoso, como eu já vinha falado. E é o público maior da patrulha. Quem me para assim na rua não são jovens, não, pô. Tipo, ixi, Anderson. Foi um caso da sua vizinha aqui, um caso aberto. Mas geralmente são essa turma e... Acho que eu sou muito carente de vó e vô, sabe? Eu pego como se fosse a minha família. É muito bom, mano. Você dá vontade de abraçar. De abraçar, levar pra casa. O toal do velho é tão bom que ele puxa assunto que nem existe, do nada. Você tá na parada, do nada... Começa a conversar com você como se fosse a sua família. Sim, tipo isso. Cara, uma dúvida que você falou aí que eu fiquei... Fake news, cara. Já caiu em algum assim ou você sempre vai a fundo já pra evitar? Não, a gente vai a fundo pra evitar. Até tem essa responsabilidade gigantesca, entendeu? É, muito... Eu fiquei meio apreensivo, por exemplo, teve o caso lá que pintaram o... Picharam, na verdade, a Fortaleza dos Reis Magos. Sim. Né? Então eu recebi uma notícia dizendo que eles iriam pintar, né?
na sexta-feira, eu dei a notícia na segunda. Só que eu vi uma emissora falando no outro dia que não tinha previsão de pintura. Eu disse, meu Deus do céu, será que eu dei a notícia errada? Só que nossa equipe, graças a Deus, né, uma galera que checa tudo. E na sexta-feira, quem estava lá pintando? Estava pintando Fortaleza dos Rimas. Graças a Deus, de notícia certa, meu pai. Ah, fiquei preocupado. É, a gente, eu fico preocupado, né? Fica, só um shit. Por que ele tá dizendo isso? Que não tem previsão. Se ontem eu tinha dado a informação que seria na sexta-feira, decorrer, né, do órgão responsável. Então, a gente checa tudo, entendeu? Antes de dar a notícia. Sim. Tem casos que ele diz assim, é boa a história da antiga dos idosos. Exatamente, os coroazinhos. Tem um vizinho da minha avó, assim, que uma vez ele disse que na Semana Santa, pra quem é católico sabe, eu fui católico e sei. Você na Semana Santa, parceiro, trabalham? Não na semana toda, né? Eu não sei se é na quarta, de cinza, eu não lembro. Mas tem um dia específico que você não pode fazer nada. É, e aí, não sei. Não, mas isso aí foi o velho que falou, né? Sim, o vizinho da minha avó. E aí ele disse que outra vez o caba foi tirar leite de uma vaca, saiu sangue pra cima. Tem que machucar a vaca. Eu acho machucado. A bichinha tava com o ubro inflamado. Misericórdia. Cara, você é natural de onde mesmo, cara? Você é do interiorzinho. Fui criado em Pedro Velho. Passei minha infância cara, todinha. Depois fui pra Pernambuco. Morei um tempão em Pernambuco. Por isso que tem esse sotaque assim. Pernambuco, e depois voltei pra cá. A tua cidade, tu visita muito lá? Pedro Velho, meu pai tem um sítio lá, né? Na zona rural de Pedro Velho. Ou seja, não é no centro mesmo, não. Se a galera vê, às vezes, tem uma cachoeira que a galera assim, eu quero ir nessa cachoeira. A gente ia andando quase uns 4 km no meio da mata fechada, meu amor, pra chegar nessa cachoeira. Entendeu? Vamos acampar depois, então, lá? Manda só as fotos mesmo. Faz tempo que eu tô chamando ele pra acampar mais a gente, ele nunca ia. Manda só as fotos. Pô, é massa, pô. Eu fui criado ali no sítio, então eu sou dessa coisa de rio, de cachoeira. Vai... Eu amo, velho, amo. Sou louco pra conhecer o Jalapão. Pra ver aqueles fervedouros, aquela água clarinha. Não, eu sou mais pobre, eu vou pra Pureza ali no Rio Catola. Pronto, tem mais Pureza. E pobre o quê? Porque aquele negócio ali é caro pra entrar. Aonde que minha mãe vai passar a semana? No Chuí, não sei nem se pode falar o nome aqui, né? Chuí é caro, mas tinha uns conhecidos da minha mãe que é baratinho, 30 contos. Aonde, mano? Depois passa o contato que eu quero aí também. R$30? Ó, é o Merchan, ué. Peraí. Já ganhei entrada de graça, não paga nem uns R$30 mais, porque ele fez uma propaganda aqui, ó. Ei, mas vocês pagam a gente. Recanto das Águas, é? Recanto das Águas e foi. Eu nem sei. Acho que foi o primeiro que eu fui. Agora anda pra caramba, viu? Pra chegar lá. Mas foi de pé? Não, pô. Ah. Fala assim, da distância, né? Só interiorando, pô. Então... Ó, você viu aqui, no Instagram da minha mãe? Só... Ô, oh, é a menina. Oh, vem novinha, ó. Gera. Gera. Ei, Vitão, deixa que comer a galinha da minha mãe agora, Vitão? De o quê? De o quê? É porque ele foi lá em casa comer, ele foi almoçar lá em casa e a mãe fez a galinha. Aí toda semana agora ele quer comer a galinha da minha mãe. Diz, Vitão, diz. Vitão, agora eu mando esse corte pra ela, que quem edita é eu. A mulher dele tá ali, pô. Não, você gosta de galinha? Quem nunca? Quem não gosta, pô? Você tem que provar. Ah, quer dizer que a galinha da mãe do meu amigo. Diz ele que é boa. Vai! Deixa eu cagar lá, mano. É muito boa, muito boa. Tem que ir lá almoçar com a gente. Me chama, hein? Você me chama, pô. Já tá feito dois convites a ele aqui. É, o do bolo do açaí lá do Ramonzito? Ramonzito, por favor. O bolo de açaí, meu amigo. Tem que sair. Vamos gravar uma matéria lá com eles? Aí eu chamo vocês pra ir comigo. Vocês iriam? Eita. Poxa, mãe, tá arruma entretenimento pra tu. Ih, é, tá certo. Fernanda, atenção. Rapidinho. Ô, peraí. Ô, produção, tu consegue encontrar? Eu acho que ele deve ter no Instagram os vídeos do bolo do açaí. Tá. Senta aí pra ver. Cara, você foi homenageado num desfile lá, cara. Fui. Na caramba. Sua cidade. Conta pra gente os detalhes disso aí, velho. Não, assim, se não, é porque vai passando filme na cabeça da pessoa, né? Tipo. Quando eu vi, eu disse, poxa, velho, que coisa, Deus. Como me conta logo como foi o impacto da notícia. Não, uma colega minha disse, olha, Anderson, vão te homenagear no desfile cívico lá em Pedro Velho, eu queria muito que você fosse. Aí, qual é o dia, Cláudia? Dia 9. Dia 9, numa segunda-feira. Eu disse, vixe Maria, de que hora? 3 horas da tarde, é o horário que eu trabalho. Aí, eu disse, impossível, amiga, faz um vídeo e manda pra mim. Só que eu disse, pô, velho. A galera tá fazendo uma homenagem pra mim. Eu tenho essa flexibilidade aqui na TV. Vou pedir, né, autorização pra pagar depois esse horário. Me liberaram e eu fui.
Só que eu fui já feriar, né? Fui pra Pipa, curti Jorge Mateus, depois fui pra Barra do Cunha, Ulisses, como é pertinho, vou pra Pedro Velho e fui. É uma sensação assim, vai, vem tantas memórias de uma terra onde você foi criado, com tanta dificuldade. A gente nunca passou fome não, sabe? Mas tipo assim, tinha dificuldades, velho, de morar no Agreste, uma região Agreste do Nordeste, do Rio Grande do Norte. Lá na época que eu morava não tinha água encanada, a gente tomava banho de cuia. Entendeu? Todas as dificuldades que meu pai... Pra você ter noção, eu acho que eu tinha... Amigo, eu tinha um tênis só. Eu tinha um tênis e um par de... Uma calça e uma camisa pro ano todo. E olha quando tinha que renovar. E eu nunca... Criança, né? Nunca ligou pra isso. Depois eu fiquei, caramba, a gente passou muita dificuldade. Mas assim, meu pai nunca deixou faltar comida. Graças a Deus, né? Ele era um pai responsável. Mas tipo, a gente nunca foi criado com luxo, viagem, essas coisas, não. Só quando a gente veio pra Natal, né, que a gente foi mudando algumas coisinhas, graças a Deus, Deus foi abrindo muitas portas pra minha mãe, pro meu pai. Minha mãe praticamente me criou só, né, teve uma época que eles se separaram e tal. Então, minha mãe que pagava, né, cursos, passagens de ônibus, essas coisas. E eu devo muita coisa a ela, sabe? Minha mãe foi uma mulher, ela é uma mulher... Sensacional, mano. Minha mãe é a, sabe a mãe? Não tem a música assim, esse cara sou eu, aí tem aquela mulher, ela. Eu mudaria só pra homenagear minha mãe. Minha mãe foi... Nossa. E sempre me apoiou, sabe? Agora não. Tem um caso que vocês não sabem. Aí, teve uma época que minha mãe não me apoiou. Foi a única vez da vida, porque tipo... Mãe, né? Eu trabalhava no Banco do Nordeste, foi meu primeiro emprego. Eu entrei como estagiário, bolsista, ganhava R$250 na época do ensino médio. Isso não há muito tempo atrás, né? Aí, beleza, depois me contrataram. Só que eu queria ser artista, pô. Eu tinha essa veia artística, queria ser da mídia. Aí, o que que teve? Uma vaga de dançarina para a banda Grafite. É. Aí, eu achava que você tinha colocado a música lá no negócio Instagram. Você acha que ele sabe alguma coisa que eu fui dançarina do Grafite, né, pô? Aí, fui... Aí eu disse, rapaz, tem uma... Dançava só normal, um grupo de dança ali do bairro. Nunca pensei em ser dançarino profissional. Aí fui. Se eu vou fazer o teste, não vou passar mesmo? Mano, mais uma vez, o dia 7 de setembro. Só que de 2012. Fui lá pro Norte Show. Vocês sabem aqui o Norte Show, né? Não sei se vocês sabem, mas... Pronto. Eu não sei que eu não morava aqui, não. Não, né? Pronto, era uma casa de show que tinha aqui. Ah. Jogaram isso lá no palco. Eu fui lá, dancei um negocinho. E nada, essa mulher vai me contratar da onde? Aí a mulher disse, vou ficar com o Anderson e com o Raí na banda. E eu, eita merda, e agora? Vou sair do banco? Vou sair do banco, não dá pra conciliar. E na época, juntando o que eles pagavam, dava mais que o banco, né? E tipo, não, mas vou ganhar quase a mesma coisa, um pouquinho a mais, só que viajando e tal, vida de noite. Foi aonde que eu aprendi como é o mundo realmente. Não tô dizendo assim de usar droga, bebida, não. Isso nunca rolou, não, sabe? Mas tipo assim, saber o que é... Eu saber o que é uma pessoa passar a perna em você. Saber o que é uma pessoa falar mal de você. É isso. Pronto, foi onde eu descobri o mundo. Onde eu tinha ali um momento pra crescer. Mas que, né, você tinha 19, 18, 19, por aí. Eu era novinho, muito inocente, velho. Qualquer pessoa me enganava. Juro a você. Por ser do interior, eu não via maldade em nada. E muita gente falava, antes você tem que ter mais malícia. Isso eu não... Como é que é ter malícia? Exatamente. Eu não sabia. Só que a vida, mano, esses 2 anos que eu passei lá me ensinou muita coisa. Me ensinaram muita coisa. Passei 2 anos. Entre 2 anos sem apoio. Sim, minha mãe odiando. Você tá doido? Você vai sair do banco pra dançar? Você tá doido? Mas tipo assim, não, eu quero. Vá. Você quer? Vá. E eu acho que eu precisava passar por isso, sabe, amigo? Eu precisava passar por tudo pra aprender, pra crescer. E eu aprendi muita coisa. Muita. Antes, você tem mágoa da galera? Não. Mas assim, teve muita coisa ruim que aconteceu comigo, sabe? Muita coisa ruim, assim, que dá pra imaginar. Mas eu não tenho mágoa, foi uma galera que me ajudou. Eu tento pegar a parte boa de tudo. Sim. Me ensinaram a crescer, me ensinaram a ser um profissional, a ter disciplina, a ter cumprir o horário, tudo isso. E com 18 anos... Poxa, levava o trabalho como queria, às vezes não ligava muito, botava muito atestado. Primeiro emprego, né? Jovem, vida louca. Hoje eu tenho minha responsabilidade. Poxa, eu poderia ter feito diferente. E se eu não dançasse no grafite, será que eu estaria hoje aqui? Estaria hoje dando entrevista pra vocês? Eu fico pensando vários porquês.
Entendeu? Então contribuiu sim a galera de lá com, na minha vida. Eu não gosto de falar muito porque eu tenho vergonha. Eu não gosto de ver dançar. Acho legal. Não, eu não dancei no grafite, mas eu já dancei também. Eu acho interessante. Foi? Você 5 anos. Uma versão desse tipo. Ah, em Touros. Em Touros, o grupo de dança, essas coisas também? De axézão e tal, swingueira. É, pronto. Quadrilha estilizada, tudo que botar sua música e dissesse que vai, é. Pronto, então aí fui, saí de lá, ainda passei um tempo, fui pra algumas bandas em Recife. Olha aí. Ah, rapaz, olha aí. Esse é o bolo de açaí, é? É. Caralho. Mano do céu. Mas tem, é uma massa mesmo? É o açaí? É o açaí mesmo. Ah, tá. Eu achava que era, você falou um bolo de açaí, eu achava que era um bolo feito com massa, leite ali, cozinhado, mas... Ah, mas quem sabe, né? Vai que... Ramon, faça um bolo de açaí pra gente, Ramon. Tenta aí. Mas, pô... Eu queria. Não, eu queria um agora desse também, mano. Patrocínio, né? Clim, clim. O barulho do dinheiro. Não, e pior que no podcast passado veio um rapaz de Touros. E aí ele perguntou logo, ele fez, e aí, vai ser aonde o podcast? Eu fiz, vai ser no YouTube e no Instagram. Ele fez, não, eu quero saber se vai ser em Touros ou em Natal. Aí eu fiz, vai ser em Natal. Eu fiz, eu ia mandar um açaí pra vocês e tal. Aí chega tudo derretido aqui, nem valia mesmo. Mas vai ter hora certa. Vai, tem hora certa. Tem que brotar aí com uma galera boa, tem um pessoal bom pra levar lá. Deu jantar, ele dá na hora certa. É, viu, aprendeu, avisamos, essa é a visão, mano, essa é a visão. Cara! Passa 2 anos sendo dançarino, sofreu um bocado, aprendeu. Mas como é que você decidiu virar repórter, mano? Quando foi que... Foi a veia artística ou você não. fez? Não, foi eu... Que foi? Você descobriu assim... Tinha uma amiga que eu ensinei... Alane Pereira, vocês sabem quem é Alane Pereira? A musa do América, ela daqui... Não sabe. Mas ela é bem famosa aqui, velho. Muita gente conhece ela. Eu também conhecia. É? Também soube isso. Gravei lá, né? Gravei com eles lá o treino essa semana. Aí a Alane Pereira pediu pra eu montar um show dela e já tava dançando, né? Não, amigo, eu vou do carnaval. Montei o show. Beleza, a Alane Pereira depois saiu de lá e tem um programa chamado Papo Balada, acho que não é da época de vocês, na TV Tropical, isso são muitos anos atrás. Aí eu comecei a seguir no Instagram, comecei a curtir a galera e tal, e um repórter saiu. Aí o cara, ei, tu é amigo de Alane, né? Tu quer fazer um teste pra repórter, não? Era só o que eu queria. Tu acredita? Não, mas você já tinha vontade e já queria. Não, eu comecei a ver o trabalho de Alane e disse, eita, programa legal. Era estilo Pânico. Pânico sim, na Band. Sim. Tinha as Paniquettes, lá era Baladettes. Então a Alane era aquela menina que ficava de biquíni e tava fazendo entrevistas. E eu queria estar ali no meio da galera. Aí o menino me chamou, vamos fazer um teste? Vai ser na gravação do DVD do Cadu Rodrigues. E o cara, eu tenho que ser bem descontraído, tem que ser igual um menino. Tentei ser o mais descontraído que possível. Cara, eu fui o menino mais tímido da sala de aula. Sim. E muita coisa, né? Foi o trabalho de Deus, velho. Porque eu era muito tímido, lembrando agora. E ele me chamou, fiz um teste. Beleza, passou um mês e o programa saiu do ar. Vitor Gadelha é o diretor do programa de Léo, que apresentava o Rota hoje. Sim. Eles estão juntos trabalhando. Pronto, foi Vitor e Diogo Brasil. Eles dois tinham esse programa. Foi o que me apresentou. Me apresentaram o meio da comunicação. Como a gente tinha muita reunião, eu sou muito ligado. Que eles falavam, nosso programa é assim, a gente tem que pagar o custo e tal. Aí eu perguntei, Vitor, como é que é esse programa? Não, a gente consegue patrocínio, paga o local, o horário lá da emissora. E o que sobra é nosso. Oh, Foi aonde eu criei o meu programa Se Liga RN, que coloquei na Band. Sim. Depois colocou, por causa daquela reunião que eles tinham ali, sabe? Quem me colocou hoje, me apresentou o meio da comunicação, do audiovisual, foi Vitor e Diego. Então foi ali que começou. Eu tenho até essa foto. Não tenho essa gravação, acho que eles nem têm também. Queria muito. Mas aí comecei a fazer meu projeto. Fui em Pedro Velho. Minha primeira entrevista, assim mesmo, com o Se Liga, foi com Fly. Que era do BBB, ela cantava na banda Rainhas da Balada com Kaline, Filho Araújo. Massa. Pronto, esse vídeo eu tenho. Mano, nossa, é muito diferente. Você vai olhar. Início de tudo, né? Mas a vontade, amigo, de querer fazer e fazer acontecer era tão grande. No meio da dificuldade. Parece que eu não via, não, as dificuldades do meu lado. E eu ia e fazia. Queria fazer o Carnatal. Ah, não podia. Não dava certo o credenciamento. A gente pagava por ser, ia lá, cobria, mas levava. Gravava tudo. Aí pronto, as coisas foram fluindo. Eu fui fazendo amizades, fui conhecendo assessoria de imprensa, fui conhecendo repórter, fazendo amizade aqui e ali. Mas não foi fácil. Em relação a, tipo, gravação, show.
Poxa, sim, tanta gente fechou a porta. Ah, não... ah, você... qual é a emissora? Vixe, pode não. Vai a emissora A, a emissora B, pode ir, mas eles não vão não. Porque a nossa emissora na época era inferior às outras. Aí imagina eu com aquele microfone, franzinho, minha cinegrafista Silmara, que é minha amiga até hoje, com aquela câmera, que é a DSLR, que parece uma câmera fotográfica. Sim. E a galera com aquela iluminação, microfone sem fio, assim, não vão dar prioridade pra eles, né? Então eu passei muito tempo vendo isso acontecer, sabe? E eu sempre orava, Deus, um dia eu sei que isso vai acontecer. E eu ali no meu canto mesmo, orava, disse, Deus, eu sei que uma hora vai acontecer. Se eu tô sendo humilhado aqui uma hora, isso aqui vai mudar, sabe? E eu, é a única certeza, eu tinha uma certeza que seria acontecer, não sei, sabia como. Não sabia, viu? Mas sabe aquele negócio? Calma, vai dar certo. Isso aí é só pra você aprender a dar valor a muita coisa. Aí eu... tá. Mas teve artistas que já destratou a gente. Sério? Teve artista que gritou. Gritou assim, falou um pouco áspero. Pode contar a situação, sem citar o nome, como é que foi isso, cara? Foi na festa do Boi, eu tinha perguntado a uma cantora que ela se dizia conterrânea. Aí eu falei, ah, fulano, você inclusive é nossa conterrânea também. Era a Xande Avião e ela, né? Sol. Solange, né? Eles iam jogar. Aí Solange, eu falei, você justamente morou aqui no bairro, na Zona Norte, que era o Solidade 2. Ela, eu nunca morei no Solidade 2. Só que ela, eu acho que ela tava chateada, justamente naquela época que eles brigaram. Aí assim, gente, tu não me fala na entrevista, então, moleque, tu tinha morava lá. Não, eu morei no bairro das Quintas. Estude direito e faça a sua pauta. Eu... eita! Aí eu não vi, né? A lágrima querendo já descer. Aí eu, muito profissional também, disse... ainda tirei onda, disse, é, Solange, é porque quando a gente fica rico, a gente esquece das nossas origens. Mas, Xande, me diga uma coisa, né? Nossa! Eu vou procurar esse vídeo, depois eu mando pra você. Mas, Xande, me diga uma coisa. Inclusive, a gente trouxe presente pra você, Xande. Era um patrocinador meu, que a galera botava pra lascar em mim. Eu novinho, né? Ó, 10 camisas pra tu levar pra Xande. E eu sigo nas 10 camisas no show, pra cima e pra baixo, com o microfone aqui, pra dar presente pros artistas, né? Passou, acho que foi a única... Mas depois, na segunda vez, ela me tratou super bem, acho que ela nem lembra disso. Acho que é bom. Quem seria Anderson? Quem é esse repórter de nada? Eu nem lembro, acho que um momento ruim que ela tava ali e tá de boa, sabe? Não leva pro coração. É que negócio, né? São 10 e 10. É. Só chora com lembro. Chora com lembro. Não, porque foi um negócio que marcou ali. E isso. Mas eu não tenho raiva dela, eu acho uma. Não tenho raiva dela, mas se eu puder... Não. Acho que um dia se eu tivesse, eu falar, olha, Solange, uma vez tu me falou, me tratou mal assim, acho. Hoje que a maturidade que ela tem, acho que ela, meu amor, me desculpe. Com certeza. É. Agora tem os artistas daqui de Natal. Sim. Aqui de Natal, cara. Não, vamos deixar pra lá, velho. Deixa pra lá, esquece. Ah, esquece. Tem caixinha de pergunta. Esquece. Mas antes eu vou mandar um beijo aqui pro pessoal, né? Esquece de pegar. Não, tem uns que, tipo, não gosto de dar entrevista. Tá normal. Não rende a entrevista. Mas aí... Porque já chegou num nível muito alto, pô. Pra que vai dar uma entrevista pra uma emissora local? Tem isso, né? Deve... com certeza tem. Será? É. Daqui uns anos você vai mais famoso. Eu vou te entrevistar tu? Querido, eu vou te dar entrevista pra... Você vai ser, vai estar comendo bolo e ia sair lá em Ramon. Caraca. Cara, mas é interessante esse seu ponto de vista, porque realmente o tempo ou muda a pessoa pra melhor ou pra pior, né? E com o agravame do dinheiro, aí é que sim, aí pesa bastante, né, pesa muito. Pesa. Já aconteceu de, tipo, você ter pessoas na sua trajetória que você entrevistou... nesses dois períodos? Que mudaram com você depois... Não tem, mas não pode dizer. Não precisa. É, tipo, como você falou de Solange, ela me tratou de uma forma, mas na outra. Mas quando ela separou de Xande, ela me tratou super bem lá na Choque. Aí acho que, entendeu? Supriu. Aí eu botei na balança. Não, ela me tratou melhor aqui. Então já esqueci essa parte, entendeu? Não levo pro coração. Acho que é só um momento mesmo. Foi um momento, tipo, você vai ter um dia que você não vai estar legal. Eu tem não trato todo dia. Amigo, eu vou te levar lá na minha igreja pra fazer uma oração lá com meu pastor. O seu filho é melhor. Você vai se sentir bem. Mas pastor, aí a pergunta é: diga. Preste atenção. Tá, diga. Já foi tratado diferentemente
uma pessoa que mudou com o tempo? Conta pra gente, é a situação. Não precisa citar nomes, pelo amor de Deus. Peraí, deixa eu muito novo pra receber processo. Não, pelo amor de Deus, eu nem tenho dinheiro pra você. Eu não tenho dinheiro, meu amor, pra isso. Nosso patrocínio também é... Não, teve não. Não? Não. Não teve. Teve não, cara. Mudar. Mas a gente conversa no off, né? A conversa fica meio... Não, mas teve não. Qualquer coisa, se tipo lembrar, assim, não, a gente teve... volta ao vivo. Não, teve casos que, tipo, é normal, a galera, tipo, ficou muito famosa e não tem... Sabe? Não tem interesse, não tem pra quê. Não diria interesse. Tipo assim, é uma vida mais corrida. Pronto, Fly. Fly era muito minha amiga. Eu já gravei na casa de Fly e tal. Hoje ela é famosa. Muito famosa. E tipo, não é que ela abandonou. É porque ela tem muitas coisas pra cumprir, a agenda. Afazeres, já. É, vários afazeres. Tipo, é normal. Que não é que ela esqueceu. Se retrata até sobre você mesmo. Porque hoje sua agenda é totalmente diferente de anos atrás. Sim. Não, é. Foi a mesma coisa quando a gente decidiu lhe convidar. A gente vai mandar mensagem, mas se ele não responder, tá de boa. Tá doido, eu respondo todo mundo, velho. Não porque, tipo, isso não, que o pessoal vai mandar mensagem. Respondo. Porque, tipo assim, velho, tu ali. Ah, eu admiro muito o seu trabalho. A pessoa parou o tempo dela pra mandar uma mensagem pra mim. E eu vou visualizar e não responder, velho. Você tá doido? Não. Tem a minha querida Rosana também. Rosana é um... É uma seguidora que, tipo... Se eu for já volto com vocês marcar. Rosana vem aqui e vai falar com vocês no direct, é normal. Rosana vai ensinar as lojas quando eu vou. Ei, eu sou amiga de Anderson. Mas é uma paixão que eu entendi que ela tem, sabe? Pelo Anderson da televisão. Então, uma vez eu tava na academia ali no Nova Natal, de repente ela chegou. Anderson! Eu. E deu nada, Rosana tá fazendo aqui, boy. Entendeu? É massa. É massa essa aproximação que eles têm. Mas eu respondo todo mundo. Entendeu? Às vezes demora um pouquinho. Nunca demoro. Eu demorei pra te responder? Não, acho que você falou de manhã, de noite eu respondi. Quando eu cheguei em casa. Foi ligeiro. Foi, tá vendo? Foi muito rápido, foi atencioso. No caso dele, as meninas dele, no meio dele, teve essa mudança que sentiu quando ele começou a ter uma importância enviada. Pronto. Você percebeu essa mudança do povo pra com você? Quando você. Que você ficou mais importante. Eu posso dizer uma coisa assim, algo muito pessoal. Que você. Sobre isso. Olha, uma coisa que aconteceu na minha vida, que foi uma lição. Eu acho que quando você é novo, meus 23 anos, quando eu saí da banda pra Tropical, tem aquele negócio que subiu pra cabeça? Uhum. Pronto, teve esse momento na minha vida. Eu acho que eu tô ficando assim já. Teve esse momento de tipo... Lembra que eu falei pra você que era muito... Muitas portas se fecharam, artistas e tal. Quando eu fui pra Tropical, mudou. Então... A gente passava na frente de todo mundo porque a assessoria mandava. Então aquilo... Eita! Eu sou o melhor. Então eu passo na frente de todo mundo. Tipo isso, entendeu? Só que o ego foi crescendo. Mas eu sou uma pessoa... Eu sou cristão. Teve uma época que tipo... Deus... Eita, tu pensa que tu é quem? Deu aquela puxada de tapete que eu caí, meu amigo. Que tipo... Sabe? Tudo tá... Tudo fechou. Aí eu disse... É, tem que calçar a sandália da humildade. Tem que calçar. Aí foi onde eu aprendi. Que isso não vale a pena. Oxi, eu vou ser melhor porque eu passei na frente de uma entrevista pra uma pessoa. Ah, você vai amadurecendo ali meus 20 anos, né? Besteira. Então eu comecei. Não vale a pena. Sabe? Eu fui arquitetando as coisas. E pra quê? Por isso que hoje tenho essa... Eu quero responder todo mundo. Eu quero estar junto com todo mundo. Eu quero falar com todo mundo. Sabe? Eu sou uma pessoa que me preocupo muito com você. Eu quero que você esteja bem. Por mim, eu posso estar aqui lascado. Eu quero... Lembra do início, onde houver tristeza que eu levo alegria, eu disse a Deus, essa é a minha missão hoje, Deus. Onde eu tiver, eu quero levar alegria para as pessoas, mesmo eu estando ferido, machucado, sim, fazendo terapia, né? Tem dias, mas assim, é raro você me ver, tipo, eu postar alguma coisa triste, velho, no meu Instagram. Primeiro que não, eu não quero. Não vi, até hoje. E isso nunca vai ver. E tipo assim, parece que o momento que você tá triste é onde você mais se fortalece e você leva mais para as pessoas. Sabe? Então você bota uma mensagem de motivação, bota um negócio ali, leva uma palavra de Deus, você faz uma brincadeira, você faz uma dança, você faz um meme, sabe? Mas tem dias que pesa, às vezes vem vários gatilhos, vem coisas que remetem da infância, da adolescência, vem a cobrança que a mídia inteira traz. Ah, você tem que estar com o cabelo legal, você tem que estar com a barba legal, você tem que ter corpo legal, você tem que estar assim, você tem que estar assim, você tem que falar... É certo, eu falo muito errado. Eu já fui chamado a atenção às vezes porque algum erro em português, que é normal, né? Mas eu tenho essa cobrança hoje. E às vezes pesa.
Aí onde que entra a terapia, sabe? Pra ver, calma, que o mundo não é assim, tudo vai se encaixar com o seu tempo, dá uma estudada pra cá, vem faculdade, tem isso. Então, teve esse momento, hoje eu sou muito pé no chão. Muito pé no chão. E não tenho vaidade com nada, mano. Eu sinto orgulho, mas vaidade não. Tipo, ah, eu sou melhor porque eu tô em emissora A. Não. De jeito nenhum, mano. E eu quero que Deus, sabe, permaneça isso em mim, sabe, que ele cresça e eu diminua. Eu sou uma pessoa muito pé no chão, de orar mesmo, de orar. Às vezes eu sou meio louco, às vezes eu acordo de madrugada, não sei se já aconteceu com vocês. Acho que quem é cristão sabe, 3 horas da manhã você acordou do nada. Ah, meu amigo, você tem que orar. Aí lá, aqui na minha mãe, é um primeiro andar, né? Tem que falar meio doido. Orando pro meu vizinho na minha rua, partir assalto, lembrar disso, daquilo, aquilo outro. E eu oro até pelas pessoas que querem meu mal. Eu acho que eu aprendi assim, pô. E se eu for desejar o mal pra outra pessoa, eu vou receber o mal, sabe? Então é melhor que eu deseje o bem, vou orar aqui, tipo... Ah, hoje eu aprendi, não bater de frente. Não, vou orar pra essa pessoa. E aquele negócio de querer agradar todo mundo... Esqueça, você nunca vai conseguir agradar todo mundo. Nunca. Nunca. E é algo que me preocupava muito. Não, eu quero que as pessoas gostem de mim. Mas e quando eu vi que eu comecei... Hater? Pô, me senti uma pessoa muito especial dizer que tem um hater. Mas não, você... 200 comentários maravilhosos de uma pessoa lá. É o que fala é. Uma coisa que você não gostou. E você quer provar pra essa pessoa que você não é aquilo. Que você é uma pessoa boa. E eu disse... Vou parar de fazer isso. Eu deixo até lá o comentário. Nem apago mais. Sabe a maturidade hoje? Graças a Deus. Graças a Deus. A gente sente? Sente, amigo. Mas você vai bater de frente? Às vezes tem gente que cria um fake pra falar mal de você. Como criaram já. Eu acho que é bom, né? Que dá mais visualização. Já falei. Mas a gente não quer. A gente só quer... Querendo ou não. Porra, galera, pelo amor de Deus. Pode ter 1000 comentários. Você foi top. Mas aquelezinho lá do reguezinho. É o que você. Fica. Tá vendo? Ele fica, galera. Pelo amor de Deus. Reveja suas palavras quando você vai comentar alguma coisa. E tipo, você já parou pra pensar quantas pessoas, quantos influenciadores já desistiram por causa disso, de uma palavra contrária que fizeram, mano? Já. Uma coisa que aconteceu na época da banda, que é algo que eu fiquei triste, que lembrei agora. Na época começou a surgir o YouTube e fazer vlogs. Sim. Mano, eu comecei a fazer, eu tinha minha câmera digital, eu queria fazer, mostrar bastidores e tal. Isso dava visualizações. Só que a galera, algumas pessoas, um grupo X, começava a me zombar. Aí a pessoa que ligava pro que a outra pessoa tava pensando, começou a me desestabilizar. E eu parei de gravar. Aí eu pensei, hoje, caramba, se eu tivesse continuado, eu tava muito na frente, velho. De muita gente tinha ganhado dinheiro ali na época do YouTube, porque os vídeos que eu postava dançando na época dava muita visualização. E depois a monetização. E eu, porra, eu parei por causa de fulano. Como eu fui... Lá em Recife a gente fala tabacudo, é tipo assim... Sim, que pessoa lesa, velho. Como eu fui tabacudo, sabe? Eu não era pra... Por isso que eu falo pra vocês, não desistam lá quem tá querendo dizer que você não vai conseguir, ou riu, porque você fez uma coisa... Eu morria de vergonha de fazer história na frente do povo. Eu me sentia muito... Caramba, a galera tá olhando pra mim, eu aqui... Eu, tímido, né? Hoje, vou fazer, tô nem aí, mano. É meu trabalho, eu digo isso pra você que tá assistindo também. Faça story, faça. Gosta de fazer dancinha? Faça dancinha. Gosta de fazer TikTok? Faça TikTok. Quer fazer uma receita, maquiagem? Faça. E não olhe pras críticas, não. Se fizer, você apaga e continua. A pessoa que faz o story no meio do povo. No final, a pessoa só vai lembrar de você se você ficar, tipo, for muito reconhecido, tipo, 100 mil seguidores, 1 milhão de seguidores. Porque até então, quando você tiver 5 mil no começo, o pessoal nem sabe quem tu é, nem vai dar atenção mesmo. E tudo tem um início, tipo, a galera cresce, pô, o mundo gira. E outra coisa, é calçar-se da linha da humildade, né, e partir pra frente. E colocar Deus em cima, tudo que você botar Deus ali, velho, só descansa. Só descansa e aproveita. E aproveita. O cara deve falar muito que você vai ter um dente, isso vem dos seus pais, ou algo que você realmente absorveu, ou mesmo sobre o que você tomou pra cima. Foi um momento da minha vida. Meus pais eram católicos, e a primeira vez que eu tive um encontro com Deus, assim, realmente, que eu senti, quem é cristão vai saber. Não sei se vocês são cristãos. Eu sou. É, pronto. Eu fui na Igreja Universal com 11 anos de idade.
foi no domingo, que tem os dias lá, né, da busca e tal, e eu lembro que eu levantei minha mão assim, eu vi na hora assim e começava a chorar. Mano, eu chorava de um jeito, eu com 11 anos de idade, eu não sabia porque eu tava chorando. E eu chorava, sentia aquela presença. Meu Deus, por que eu tô chorando? Senhor, por que eu tô chorando? Fulano vai ver que eu tô chorando. E limpava assim. Foi a primeira vez que eu tive, sabe, senti aquela algo extraordinário, algo sobrenatural na minha vida. Comecei com 11 anos, né? Lógico que, tipo, tem os altos e baixos, tem as coisas do mundo e tal, que você vai indo, vai conhecendo. Saí, né? Fui católico. Depois voltei pra igreja, voltei pra católico. Aí em 2019, eu fui pra uma igreja evangélica chamada Pão da Vida por uma grande amiga. Anderson, vamos, porque a igreja é assim, assim, assado. Beleza. Cheguei lá, de novo, né? No momento da oração, foi quando o pastor chegou perto de mim e começou a profetizar coisas que iriam acontecer na minha vida. Eu sem expectativa nenhuma, perspectiva de nada na minha vida, foi onde foi revelado várias coisas. Uma delas foi eu ir pro SBT. Eu lembro que eu tava com um processo seletivo bem interno, sabe, para ir para uma emissora X, e ele revelou isso para mim. Anderson, deixa eu abrir a porta para você. Lógico que ele não foi com essas palavras, né? Foi com a dele. E ele falou assim: só que eu só consigo ver três letras. SBT. Deus tá abrindo a porta pra você no SBTU. Que doido, eu tô indo pra emissora A, tá dizendo que eu vou pro SBT. Tá, fica, né, doido na minha cabeça, né? Mano, 3 meses depois eu tava no SBT. Você tá entendendo? 3 meses depois. Em relação a entrar no Nacional. Ele já tinha prometido isso também. E quando eu falo assim, Deus, eu me emociono muito. Porque se não fosse Deus na nossa vida, velho. Sabe? Tanta chance, tanto livramento Deus já me deu. Pra mim, pra você, pra todo mundo. E eu paro assim, que a gente, caramba, faz um raio-x da tua vida. Deus foi muito perfeito. Deus usou pessoas pra me abençoar e me alertar pra muita coisa. Pastor Anderson, Pastor Júnior, tenho um carinho enorme por eles. E eu sei que muita coisa vai acontecer ainda, sabe? Muita coisa vai acontecer ainda. Talvez hoje eu não seja um dos... Nem quero. Eu sou quando a galera fala assim, tu é referência pra mim no jornalismo. Eu disse, cara, que doido. Eu referência? Não, eu tô começando, pô, igual você também. E tento dar maior força. Porque no momento que eu mais precisei, ninguém me deu força. Ninguém. Eu lembro uma vez, em 2015, eu até mandei essa mensagem pra mim, Carla, que foi um momento de muita dor, muito choro. Eu queria um espaço. E, amigo, eu saí, emissora A, emissora B, bati na porta. Que eu acreditava, né? Se você bate a porta, uma hora vai abrir pra você. E todo mundo disse não pra mim. E eu voltei arrasado, sabe? Desacreditado de tudo. Aí eu falo, e por que eu tivesse desistido? Porque a circunstância, amigo, era de desistir mesmo, pô. De tipo, de eu pegar ônibus, eu gravava matéria de ônibus com minha amiga Silmara. A gente tinha uma mochila assim, a gente colocava a câmera, o tripé, tudo fechadinho, botava com medo de ser assaltado, né? E ia, gravava e tal, e voltava naquele sofrimento. Silmara foi muito minha amiga, véio. Hoje ela é cinegrafista da TV Futuro. Ela foi muito, velho. De tipo assim, amigo, eu tô com você. Eu disse, amiga, eu não tenho um real pra lhe dar, eu não tenho o dinheiro da sua passagem. Eu vou com você, a gente vai gravar. Sabe que a força veio dela também? Sabe, então a gente era ali unido. Tanto que o que eu puder fazer por ela, velho, tipo assim, não sei os próximos dias, o que Deus vai fazer. Se eu tivesse a oportunidade, de assim, Anderson, tu vai pro Rio de Janeiro. Uma próxima oportunidade. A gente vai precisar de cinegrafista. E levava ela lindo comigo. Sabe, tem aquelas pessoas que, tipo, que tiveram comigo ali no início. Lembra dos patrocinadores? Quem tá comigo, eu quero levar pro resto da vida. E, sabe, amigo... É difícil ter um amigo hoje. Ali eu boto a mão no fogo, no gelo, o que for. Ali sim, velho. É a Silmara. Silmara e tal. Enfim, foi um presente de Deus, assim, na minha vida. E o que eu puder fazer por ela pra ajudar, eu quero ter pra ajudar e quero que ela cresça também. Sabe? Mas a gente passou muita coisa. E Deus foi trabalhando do jeito dele, na hora dele.
E eu volto a dizer pra vocês, não desistam. Nunca desista. Desista não, mano. Desista não, você tá acompanhando aí, tá querendo começar e não sabe como. Dá uma estudadazinha. Ô, eu combino com isso aqui. Eu combino fazendo um blog de viagem, eu combino fazendo maquiagem, dançando. Tem tantos nichos aí, pô. O negócio é começar e não olhar para as críticas. E as dificuldades, né, que são muitas. Um exemplo é o Michel Pobre, né? Exatamente. O cara não sei quantos anos na internet e tal. Inclusive, até perguntou se você lembra que gravou com ele no Dia da Mentira. Mr. Pobre. Dia da Mentira? Sim. Ô, amiga, porque, ó, quantas pessoas aí entrevista, pô? Se formos falar povo, lascou. Não, não. É. Mas ele perguntou mesmo. Como é o nome dele? Mr. Pobre. Isso. No TikTok ele já tem mais de 1 milhão já. Mostra aí um vídeo dele. Tem um videozinho dele? Tem. Ele vai lembrar. É, acho que eu vou lembrar. É porque ele é igual eu, né? Eu só lembro pelo rosto. Se for por nome... Não, eu lembro não o nome. Eu troco o nome do povo também, dos entrevistados? Não ao vivo? Ah, tô aqui com o Roberto. Sim, eu lembrei. Lá no Alecrim tava ali a namorada dele. Olha, ele fez até um riozinho de vou entrar ao vivo no SBT. Eu lembro. Ele me marcou e tudo. Gente boa. Pronto, ele teve com a gente aqui também. Foi? Caraca, ele tava aí com vocês? Massa. É um prazer de conhecer. Turma boa, inclusive, mano. Né? A gente tem sempre conversa. Rolézinho marcado aí, né? Mas é certo. Amém, amém. Vamos para a caixinha de pergunta, cara? Tem muita pergunta. Deixa eu ver aqui. Realmente as pessoas capricharam. É, eita, que bom. Gera. Algumas já foram respondidas ao longo da conversa, né? Infelizmente, infelizmente. É. Tem uns comentários aí da galera? Tem muito comentário no YouTube, eu acho. Meu repórter disse, todo mundo muito gratíssimo. Quem foi? Mel repórter. Mel, meu amor. Melzinha. Mel, ela... Tem um trabalho incrível também nas redes sociais. Ela participou da transmissão do Carnatal do Em Cima do Trio ano passado. Foi a primeira mulher trans a repórter oficial. E acho que a primeira emissora, né, Mel? Foi que abriu portas pra ela lá na TV Futuro. Que massa. Mel é incrível. Estudante de jornalismo também. Está no segundo período. E é uma pessoa que batalha muito também. Inclusive, ela fez uma pergunta aqui nas caixinhas. Mas... Eu vou esperar ele logo. Deixa o nosso cidadão. Wagner, disse assim, ó. Curso sempre humilde, me ajudou muito, me somou na minha carreira. Wagner? Wagner Mix, ó, meu amigo, também. É uma galera, tá ligado que a galera se ajuda? Se ajuda mesmo, velho. Ele mora em Currais Novos. Ele tem um blog e tal, ele vai, leva o celular dele, o tripé, faz a cobertura. Ele leva, eu disse, é, amigo, o negócio é esse, faça. E lembra que eu falei que às vezes alguns artistas não recebem blogs e tal. Aqui em Natal, isso lá em Recife não existe, não. Todos os artistas atendem blog, televisão, rádio, tudo que for. Mas aqui tem esse bloqueio, velho. Eu fico triste. Ah, só vai poder emissora A, B e C. Não pode blog, não pode fulano, não pode Beltrano. Então tem, sabe? Restringe. É, eu fico triste quando vejo a galera. Porque eu lembro daquela parte, entendeu? Que eu falei, tipo, eu passei na frente de todo mundo. Só que hoje eu entendo como é ruim, sabe? E às vezes eu queria, pô, velho, como eu queria dar um jeito de ser um amigo, bota o pessoal, sabe, ou alguns assessores de imprensa que coordena. Aí eles falam que quem decide é a produção do artista. Aí eu não tenho acesso a eles. É. Mas por bem todo mundo gravaria. O Max é muito, o Max, ó, o Wagner, ele é gente boa demais, batalhador. Tamo junto, viu, Max? Que Max? Quem é esse Max, hein? Eu tô com o Max atacado. Rapaz, é, Max atacado. Será que é o novo patrocinador? Foi uma publi que eu fiz, puto. Ah, eu pensei que era o novo patrocinador chegando pra gente. Menino, oi. E por que você chegou pra tu? Que tu é mais bonitinho do que a gente? É claro, porque ela não quer passar por ela. Ah, briga. Porque ela não quer aparecer na câmera. Eu comprei. Hoje, peraí, rapidinho, pronto. Hoje eu caprichei. Hoje foi grapete. Posso tomar? Dori. Ah, é? Sim. Ah, desculpa, produção. Alô, Dori, é brincadeira, Dori. Comprei grapete, não, Dori. Foi Dori, Dori. Ué, Dori. É grapete, é da Dori, pô. Ah, é? É, pô. Não sabia, não. É Dori mesmo. É Dori. Qual foi o comentário que tu leu lá? Tem comentário ainda? Aquele que eu disse que, peraí. Aquele que disse assim, peraí, deixa eu só falar do negócio aí. Sim, deixa eu receber mais algum comentário aqui embaixo. Tem uma pergunta, mas eu acho que já foi o suficiente para levar o fazer novamente. Não, quanto jornalista, qual a experiência que mais
Foi o... Do morto lá, do sim, do senhorzinho lá em Macaíba. O senhorzinho. O senhor de idade, né? Depois... Não, cara, foi chocante, porque, tipo assim, entraram na casa dele, roubaram, assassinaram e no quintal colocaram o corpo dele, pegaram o carrinho de mão e cobriram. E, tipo, acho que ele ficou já ali uns 3 dias, já tava em estado de decomposição. Foi o que... Nossa, e como eu falei, né, lembrou muito ao meu pai, acho que as características, o senhorzinho de cabelo branco e tal, mora no sítio sozinho, cuidando das galinhas dele. E foi osso pra mim fazer essa matéria, muito triste. Isso acaba entrando também numa pergunta que o Mel fez, qual foi a matéria que mais desestabilizou, que eu acredito que foi essa, né? Sim, sim, foi, Mel. Caraca, essa daí. Tava fedendo? Tava. Eu sempre tinha essa curiosidade que eu falava assim, né? Quando morre uma pessoa, o urubu não come a carne do ser humano. Porque é muito podre. É pior do que quando morre um bicho. E é um... É horrível. E quando você viu as larvas em cima? Deixa pra lá, né? Parecia aquela cena de filme que você não acredita que realmente poderia acontecer. Cara, então foi uma situação que você... Foi fora de cogitação. Totalmente verde, nunca tinha visto nada assim parecido pra fazer. Aí imagina se fosse um ao vivo. Oxente. Como de minha avó tinha obrado tudo na hora, meu filho. Caramba, cara. Aí depois disso você não se envolveu mais, não. Tipo, não quis. Eu disse. Gente, olha, vamos por aqui, mas eu quero fazer matéria policial, porque eu quero aprender, sabe, a conduzir. E eu acho que tudo a gente vai pegando na experiência. Se a gente vai fazendo todos os dias. Minhas primeiras matérias, se você olhar, filho, oxe, não sabia nem o que perguntar. Eu tinha tanta vergonha. Eu falava assim, Elisa, perguntou o que é ele. Diga aí o repórter perguntar, o cinegrafista, o que eu ia perguntar. Pra você ver como era inseguro. Aí hoje, beleza, tu passou aqui. Ah, beleza, eu já sei como é a matéria. Pronto. 4, 5 perguntas, eu já tenho minha matéria todinha em cima em cima das suas respostas. Sabe, vinha lá, ali, lá pra graças cá. A Deus. E acho que eu orei muito. Eu orei muito pedindo a Deus, sabe? Hoje, o que seria a minha vida sem Deus, pô? Você tá louco? Exatamente. Não seria nada. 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 Qual o seu maior sonho, cara? Meu maior sonho? Ah, cara. Meu maior sonho. CB600. Não, mas não tenho essa vaidade, tu acredita? Não tenho. Eu não sonhei com essa semana, acordei feliz. Quando eu acordei que eu vi que eu tava pobre lascado, aí eu voltei a dormir triste. O meu sonho mesmo é comprar um apartamento. Não tenho apartamento. Tem gente que pensa que eu moro na Zona Sul. Eu moro na Zona Norte, tá, gente? Moro na Zona Norte, lá na Nova Natal, lá perto do Jardim Progresso, Nossa Senhora da Apresentação. E eu queria muito, sabe, dar uma vida melhor pra minha mãe, porque eu lembro que eu falei... Da gente. É, aqui pertinho, 11 minutos. Vamos lá, cara. Chame, eu gosto. Leva a galinha da mãe dele. A galinha que sua mãe faz. A galinha que sua mãe faz. Um arrozinho. Bota aquela graxinha ali em cima. É, soou mal, né, amigo, falando assim. Não. Na semana eu tô falando da galinha da minha mãe, a galinha da minha mãe... Ele não meteu essa mão ao vivo, não. Aí, só voltando, eu queria muito dar uma vida... Não que a gente tenha uma vida ruim, mas eu queria uma vida melhor pra minha mãe. Um conforto, pronto, um conforto. Sabe que é assim que eu... Ela tem, mas eu queria que um merecido, assim, pô, mãe, ó. Eu consegui, sabe, do meu suor. Só pra retribuir tudo que ela fez por mim. Tá vendo? Isso aqui eu quero que a senhora more. E tô tentando tirar, né? Fazer a cabeça dela pra gente ir um pouquinho mais pra cá e tal, porque é mais perto. E ela não quer sair dali. Não quer. Ela agora é, não, meu filho, aqui é nosso, nossa, a gente não paga aluguel e tal. É, tá bom. Mas eu quero conseguir. Depois que eu conseguir, né? Você vai agora. Só de rim eu vou comprar apartamento, que não é aluguel. Vamos. Pronto, é meu sonho, é comprar meu apartamento, levar lá comigo e dar uma vida melhor pra ela. Assim, pra ela descansar. Tá, ó, você não vai precisar lavar louça, não vai precisar lavar roupa, não vai precisar fazer nada. Vai fazer crochê com as veinhas, vai fazer caminhada hidro e pronto. É uma vida dessa, mano. Mas ela trabalhou muito, pô. Ela e meu pai trabalharam muito, sabe? Então, e eu peço muito a Deus que, tipo, Deus não levasse ela agora, não. Sabe? Acho que é o maior medo que eu tenho. E acho que ele nunca tá preparado, né? A gente não sabe, a gente tá aqui agora, a gente pode, né? Embora. Eu acho que você pensa mais... Nem como você vai ficar inseguro depois que acontecer. Lembra que eu falei que eu acredito que muita coisa boa vai acontecer? E eu peço a Deus que ela esteja presente pra viver tudo isso que eu penso, que eu sonho, sabe? Eu quero que ela esteja comigo. Eu sei que Deus vai dar muitos anos de vida pra ela, mas vai sim, em nome de Jesus. Ela, meu pai, eu... Pelo menos 120.
Pois. Esse dia tá lembrando aqui, daqui a 50 anos, nem tô aqui mais, né, Anderson? Disse, é, minha filha, tem gente que vive aí 108 anos, né, 110. É, eu conheci o velho de touro, isso aqui é verdade. É, inclusive, ele é avô de um amigo meu. 104 anos, ele pulou o muro pra ir pra festa. Tá aí, tá certinho. Tá gerando, gerando a bactéria, gera. Anderson, tô perguntando se você vai estar no Carnatal esse ano. Olha só. Olha. Na transmissão, né? É, rapaz, acho que sim, trabalhando, se Deus quiser. Vou estar lá com Priscila. Eu não sei qual será a minha função. Eu acho que como repórter, sabe? Repórter, eu gosto de estar no meio da galera da fusaca. Eu gosto de tirar onda com o pessoal. Ave Maria. Gera. Lá em Recife a gente gera. Uma catinha de sovaco. Catinga de sovaco. Não pode cantar o resto. Catinga de... Deixa eu perguntar um negócio pra você. De dançarino a repórter, como foi a reação da tua mãe? Tipo, ela fica postando, né? Poxa, às vezes nos Instagram ela fica compartilhando, né? Minhas matérias e tal. Eu acho que hoje ela tem mais orgulho, sabe? Eu, mas ela nunca falando, porque... não, eu acho que ela tinha medo de levar uma bala pra dentro do e que já teve caso já. Já teve caso de tipo, acho que se abaixar por causa do tiroteio. Parar o show, sim, duas vezes na minha vida presenciei isso. Nunca tinha visto assim algo parecido de deitar no palco. Um foi no Norte Show e o outro foi em. Como é a cidade do Raiz Saia Rodada? Alguém sabe? Eu esqueci o nome. É. Caraúbas? Caraúbas, foi. Teve um caso desse. De a gente deitar no camarim com medo. Pá, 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 pá. Caramba. Aí depois de tempo você acostuma, né? Nunca me acostumei, não. Nunca me acostumei, não. Ei, tá calma no bairro aqui, mano. Calma lá. Tu mora lá? No Jardim Progresso. Ih, JP. É. Não é Jardim Progresso, é Progressite para os mais íntimos. É Progressite. Você mora onde, Progressite? Você morava do lado de Boca. Ih. Tá. Mataram muita gente na minha casa. É isso, professor. Mas foi mesmo. Mano, mas ó, eu moro lá há muito tempo, mas... Teve um cara que... Não, vi só uma vez, quando era pequeno. Um cara que fuzilaram lá, em frente da casa dele lá, que até uma cefala que eu tava saindo. Mas isso não é assunto pra criança. Não é, o pessoal é brincadeira, é o... gente, é brincadeira. Não, isso aí não acontece, tá não. A gente tem que... Aí, chegou gelei. Tem que guardar um cachê só pra essas coisas, ok? Ele tem uma imaginação de Bob. É bom. Mas eu nunca vi não isso aí, lá no... É, tranquilo. De fato, é um bairro periférico, mas... Cara, eu acho que eu sou... Cara, fui criado lá no Japão. Inclusive, eu passei lá hoje, eu fiquei com medo. Pronto, nasci e criado lá. Tipo, teve aquele confronto lá de fação, que todo mundo conviveu na Natal, mas um bairro super tranquilo. E mora muita gente de bem, assim, como muitas comunidades, velho. Queria mandar até um beijo aí pra... A galera, Novo Horizonte, Japão. Ali, lá se chama, né? Novo Horizonte, na casa, né? Exato. Eu gravei também com o pessoal lá, do chamado um projeto social do Balé Ralé. Não sei se você conhece. Uma professora de balé que dá aula beneficente para as crianças. Eu conheço o pessoal que faz o projeto de jiu-jitsu lá. Eu acho que é junto, que faz, tem capoeira, jiu-jitsu, isso, dança. Exatamente. Pessoal lá, a comunidade é perfeita, mano. O pessoal pode chegar a julgar, mas a comunidade lá, o pessoal... Mora muita gente bem. Eu gosto, velho. Por isso que eu falei, lembra? Eu amo a Zona Norte, porque a galera me abraça aqui, sabe? E por ser daqui, eu gosto de gravar na Avenida da Chegada. Eu não gravei ainda na Avenida Boa Sorte, mas eu sempre gravo na... Quando chegar pra gravar, meu amigo. Na Chegança. Já conheci já, né, cara? O pessoal tem eu gosto, mano. E sempre falei, o público que geralmente fica me abordando são os idosos. A galera mesmo, olha o menino dançarino. Ele fala assim, o dançarino da TV. Pessoal, olha a referência que a senhora tem minha, velho. Dançarina. Eu mostrei pra minha avó, ela... Foi isso eu. Mas foi, né? Foi. Deixa de onda, avó. Tá. Ai, não tá acreditando, não. Eu cheguei pra minha avó, conhece? Eu falei o nome, né? Ela fez, eu não sei, deixa eu ver. Ah, conhece, é o rapaz da televisão. Ei, como é que você vai... Pensa em fazer pra alcançar um público mais jovem? Eu acho que televisão hoje é um negócio tão difícil pra jovem, né? Hoje é tão celular. O tão famoso Instagram que tá no Instagram. Quando botou ainda assim, olha lá, né? Oh, não TikTok, funciona. Pô, não funciona mais. Funcionou? Tô já nos 30 mil. Tô velho. Que é isso? Nem dança. Assim.
só a rede social mesmo, né? Hoje em dia, assim. E é tão difícil hoje, mano, você pegar um negócio assim e tem tanta gente boa. Então, o que eu tento fazer? Pegar um pouco da TV, sim, do trabalho da TV e jogar aqui na internet e mesclar. O que é da internet eu levo pra TV, o que é da TV eu jogo pra internet e boto aquela identidade dos dois. Eu tento fazer essa... É tanto que eu coloco muito vídeo cortado, trechos que eu acho que vai dar certo, né, de algumas reportagens, como besteira. Você sabe que um vídeo de uma besteira, você vai lá e viraliza. Viraliza. Eu acho que eu viralizei um da vacina, da Covid. Que era a Joelma do Calypso falando, obrigado, meu Deus, eu, no dia que eu for vacinado, pronto, aí 200 mil visualizações. E acho que teve uns 3 só. É. Foi. Mas é raro, assim. Você tem que ter uma frequência de postagens. Tipo, ou eu me dedico aqui na rede social ou na televisão. Que a prioridade é na televisão hoje. Mas assim, graças a Deus eu tenho Mas galera, que o teu Instagram é repleto de coisas, tipo, é bem misturado. Agora é misturado. Eu não sei dizer qual é o seu nicho antes, eu não sei. Eu não sei dizer qual é o meu nicho hoje. Antigamente já fui blog de viagem. Blog. Deixa eu ver. Negócio de moda. Eu não sei de nada de moda. Fazia só pra pegar os provadores e ganhar uma peça de roupa ali. Uma peça de roupa ali, né? Era permuta na época. Mas o entretenimento, eu acho que. Pronto, você disse assim, no entretenimento. Matéria jornalística. Você não vai ver uma matéria. Eu postar uma matéria jornalística. Teve a do ABC que eu fiz, eu fiquei muito sério. Eu não postei porque, tipo. Eu quero levar alegria. Eu quero tirar sorriso das pessoas. Quero que a pessoa esteja triste, veja algum vídeo meu e pegue alguma coisa. Pô, velho, eu consegui. E quando eu recebo esse tipo de mensagem, eu fico muito feliz. Assim, então, tá sendo cumprido o que eu pedi a Deus, sabe? Teve um caso de um rapaz que a mãe dele faleceu de câncer, 10 anos lutando. Ele disse que tava muito triste. Aí quando eu vi um vídeo meu, acho que foi no Fofocalizando, que eu fiz com a galera na praia. Ele, caramba, velho, eu tava aqui tão mal. Tu conseguiu arrancar um sorriso meu. Minha mãe tá assim assado. Eu, caramba. Com 2 dias, 3 dias, uma semana, a mãe dele acabou falecendo, né, o Fábio. Mas é isso, velho. Eu quero levar alegria para as pessoas. Então são esses sintomas que fazem o seu trabalho valer a pena. Sim, vale a pena. Vale a pena, às vezes, pensar alguma coisa. Ver um vídeo viral. Aí posso transformar isso aqui no meu nicho, da parte de reportagem, ou colocar alguma coisa engraçada, ou alguma coisa que tenha a ver com a vida das pessoas. Que aí que é onde, né, acontece tudo. Acontece, né, internet. Paranauê e tudo. Tem mais alguma pergunta? Tem pergunta interessante. A gente se envolveu tanto aqui que a gente não é tão velho, né, não. Coisa boa, velho. Eu sei, conversar tanto que eu já até terminei a barra. Pega mais da minha. Não. Pode pegar mais. Eu mandei comprar uma caixa, um monobloco de barra. Não, amigo, mas pode pegar mais. Comentário assim, o Peguei. Ei, mas se a banda pega, leva a galinha da tua mãe. Não, aí peraí, pô, devagar. Tu é que leva a galinha da... Aí terminar a granja da minha mãe, tem que fazer uma granja agora. E ela mora em Touros, hein? É. Mora lá na beira da praia, pertinho da praia, assim, 2 minutinhos da praia. Eu gravei um programa em Touros, então acho que tu já morava lá, pô. Não, eu sempre morei lá. Então você não foi num programa que a gente fez lá no Tourinho, há muito tempo atrás, um programa de verão, a gente levou umas bandas na época da Band. Não. Aff. É porque eu jurava dizer que fui. Foram dois dias ou 3 dias de gravações. Não, é porque eu não vou pra festa, eu não gosto. Não era festa, meu amigo, era uma gravação de programa. Ah, mas tinha banda. Tem banda. Tem atração musical. Não, lá em Touros é assim. Você botou uma caixinha na praça, ligou. Mundo. E tu não foi? Nem ficou eu sabendo. Não. Assim, lá em Touros estouraram o banco. Minha mãe acordou, assustada. Tiraram na rua lá de casa, eu não acordei. Misericórdia. Quanto mais se um cara tocando no paredão. Sono pesado da mulher. Cara, fala de sono pesado. O que você faz nas horas vagas? Mano? Um sono pesado. nas horas vagas. Vai pra academia? Horas vagas nem tem. Eu tenho, então não. Mas tem uma linha de sono. Não, eu... Academia eu vou, mas tipo final de semana eu vou muito à Pipa. Aí é onde é o meu refúgio, velho. Pipa e Barra do Cunhaú. Também queria um refúgio desse. Não, é porque assim, Vitor, eu tento me dar... Não é luxo, é realmente descansar. É, e tipo assim, a gente vai com a família, né? Cada um dá uma parte, pô. Nem é o que eu vou pagar tudo sozinho, não. É, o valor, vamos dividir para o Simão tudinho e tal. Aí pronto, aí tem um lugar lá onde eu sempre vou, que eu recomendo muito, a Live. Uma casa muito boa. Então eu vou, fico 2 dias, ou Barra do Cunhaú, a família tem alguns amigos que tem uma pousada, onde facilita muita coisa. Então lá a gente não paga, assim, graças a Deus, né?
Mas... Ou sítio. Pronto. Banho de cachoeira. Tem gente que vai pro banho do mar, né? Pra... Ô, garapa. Aí eu vou pra... pro sítio, quando eu tô muito, muito, muito estressado. Geralmente, é sempre após algum trabalho. Pronto, um trabalho intenso. A gente fez São João. Eu trabalhei todos os finais de semana durante junho e julho. Então, tipo, mais que merecido fazer uma viagem, não pra gastar muito. Eu sou muito de controlar, né? Não sou amarrado, não, mas, tipo, controlar o um negócio ali, porque, né? Teve o caso do carro hoje, que eu lhe falei, que tá lá. Então, tem outras coisas. Aí tá, tem um sítio pra acampar, Vitão. É, mano. Vamos acampar. Lá pra cachoeira depois. Olha, vamos acampar, pô. Tem ali. Muitas cobras. Aí. O perigo das cobras. Tu manda essa foto mesmo, velho. Quando tu for. Ah, Vitor. Olha, eu tô chamando o Vitor pra acampar, pra pescar, ele fica só enrolando. Mano, tu tem quantos anos, Vitor? Eu tenho 23. E 24. E 23, né, ele também. Todo mundo da mesma idade. Eu tenho 30. Eu falo pra galera que no mercado publicitário eu tenho 27 anos. Mas... Tu tem 30 anos, tu. É a primeira vez que eu tô falando minha idade, mano. É tipo Glória Maria, né? É porque eu tenho que falar, sabe por quê? É que eu tenho que falar. Eu nunca falei minha idade, eu não gosto de falar. Porque a galera, vixe como tu é, velho. E esquecem que não, a gente perde alguns trabalhos publicitários justamente em relação à gravação do comercial. Porque tem um cash, é uma seletiva. Homens e mulheres de 20 a 27 anos. Então eu tenho 27 anos há muito tempo. É, foi a brincada de 27. Por muito tempo. Aí ele bota os botox ali, né? Um negócio ali pra... Não, mas é sério, se você já virou uma propaganda dele, não, você tem 25 anos ali, 24. É, né, não, realmente não. Não tem 24. Ninguém nunca que esse cara tá na ali, câmera é, na câmera ali, não. É, velho. 30. 27, pô. Sim. Alimenta. 27. Na verdade, eu tenho 32, eu sou de 91. Agora não, eu não confio mais em tu, não. Sério, cadê? Agora é a primeira vez que eu tô falando minha... Então, fica registrado só isso aqui, né? Não, mas deixa eu mostrar, deixa eu mostrar. Não, mas eu não vou contar, não. Deixa eu mostrar, meu amor, prazer. 4 do 2, cadê, meu Deus? Escolha aí os dados. Os dados. Cadê os dados que vem, tem? Não, eu não sei, tem? Tem? Vai, tem. Poxa, tem. Será que muito... Esqueci de colocar. Fica tá meio... Aqui, tá aqui, no em frente, ó, em cima, ó, o primeiro nome aqui. Aí, em cima. Ah, 4291. É verdade. Primeira vez que eu tô falando, tá? Tem uma página de fofoca moído do RN, ele fica... Uma vez me perguntou, por que você fica escondendo a sua idade? Fica sabendo que você gosta, não gosta de falar, revelar a sua idade. Aí eu expliquei, né? Por causa do mercado publicitário. Eu ganho mais. Aí dá pra encaixar num comercial, tipo, numa rede mais da vida, de um negócio. Não, mas realmente, é, mas no, cara, nas gravações não parece ter. Não, não, que não, bom, né? Nunca. Até com, assim, até o rosto... Se tiver dando pra enganar, vou dizer que tu assim. Mas juro, não, é a primeira vez que eu falo mesmo. Vai ser igual agora a Maria, morreu com 18. Cara, qual é a dieta, qual é os procedimentos de cuidados com o corpo para trabalhar rapidinho, nessa rapidinho, posição? Rapidinho, perguntaram um negócio aqui. Olha o que eu tô comendo aqui. Qual o segredo para ser tão gato? Meu amor. Quem perguntou foi Micala Severino. Micala Severino, beijo pra você. Então, meu amor. Ah, é, peraí. É um gole de grapete e um pouquinho de batatinha. Ave Maria. Rapaz, não sei não. É Deus, eu acho. É Deus. É doutora Catarina Bessa aqui. Né, aqui tem fios, meu amor. Aqui tem um negócio, aqui tem outro. Eu não vi, cara. Essa parada me deu uma agonia tão grande. Mas ali é algo muito tranquilo. É muito tranquilo. Então, é uma parada puxando o fio aqui. É só pra estimular o colágeno. Então, não, botox, eu faço botox desde os meus 22 anos de idade. Então já é algo que é só pra prevenir. E, tem as marcas aqui que me incomodam. Aí pronto, já fiz o quê? Transplante capilar. Transplante capilar. É. Aí a gente vai tentando se cuidar, entendeu? Pô, pra... É, querendo ou não, você trabalha com imagem, mano. Você tem que estar... Alguém quer arrumar um implante pra mim? Dr. Glauber. É, querendo ou não, você tem que Então, tem essa... Lembra que eu falei da cobrança, que tipo, às vezes... Sim. Uma alimentação não tá indo legal. Mas eu nunca me privei. Tem época que tipo, não, vou ser fitness aqui, vou comer só coisa saudável, mas tem... Na outra já tô comendo uma grapete e uma batata frita, aí tá tudo bem. Um McDonald's batata também. Batata é saudável, ainda é natural. É, e é da Fry, né? Não tem problema não. Batata vegana. Então, mas eu tento me cuidar. Vegana, foi eu consigo. É porque ela vegana. É vegana, ele traz pra gente batata vegana, entendeu? É rico então, velho. Uma dieta vegana, meu amigo. Boa. Faz. Por isso que ela é saudável. É só com batata e café.
Dois. Três. É gato ou cachorro? É. Uma gatinha de 15 anos que tá quase indo embora, meu filho. Ah, bichinha, tá bem fraquinha. É, e uma cachorra, uma pitbull. Não pode nem subir muito alto, senão deu. Sei lá, tá quase isso, mas você sabe, velho. 15 anos, diga aí. Sei lá, subindo só a faixa. Porra, tu é palhaço, porra. Não queria assim, não. A bicha tem um sentimento por ela. Não, eu quero ter um vídeo teu com ela, né? Tem, eu já assim, já se preparou? Foi, pô, porque, tipo, aquela gata, ela já passou por muita coisa, pô. Imagina. A gente dava aquela injeção, não sabia, né, que fazia pra na época que tá no cio. Isso, acho que... Muitas aplicações. É. E ela pegou um câncer. Aí ela dormia comigo, amigo, na cama, e eu acordava todo melado de sangue, sem saber. Eu disse, oxi, acho que a gata tá menstruando, mãe. Aí não sei se é a pessoa. Aí eu passou muito, uns 15 dias, aí ela toda mufina, já com pelo feio. Assim, essa gata tá menstruando, não. Eu fui olhar na internet, né? Com o papai Google. Aí ela teve um negócio lá, e, tipo, fez uma cirurgia. Já nas últimas. Beleza, passou isso. Depois, esses dias eu tava em casa, ela foi atropelada por uma moto, um infeliz passou por cima da bichinha. Nossa, toda arrebentada. Beleza, ela aguentou mais um pouquinho, levei no veterinário e tá nada. Só que agora, tipo, ela não tá nem comendo direito e tal. Não, pelo amor de Deus, essa gata tá merecendo um descanso. A cirurgia, uma moto. Uma moto, né? Já foi em cima duas. Falta cinco ainda. A bichinha. Descanso. Não, se for de Deus pra levar a bichinha... Cara, mas 15 anos realmente... É muito tempo, pô. E, tipo, é incrível como os animais, eles sentem. Sim. Sentem muito, eles sentem muito, velho. Perdi um cachorro de uma forma muito trágica. Eu tive que fazer eutanásia no meu primeiro. Era pitbull com dálmata. Não eu, tinha jeito, mas... Era pitbull com dálmata? Como é que dá isso? Era igual o meu que tinha. Eu tinha um branco. Preto e branco. Só que ele tinha uma patona maior, uma cabeça maior, entendeu? E Yang. Aí a gente teve que fazer, ele deu um problema nos rins dele. Ficou lá internado no amigo bicho, não tinha, ficava tendo convulsão direto, pô. Sério? Aí a médica enfermeira. A história do meu é mais triste. Aí, tu tá rindo, pô, vai ver. É a tua cara, pô, que tu vai também. Vai, diz. Ele parou, cara. O meu cara. A minha é mais triste. Cara, vai. Diz. Meta, tu. É. Não. Meu cachorro, ele quando ele ficava solto no quintal, ele tinha o costume de pular o muro. Sempre fazia isso, sempre pulou. E aí o que é que faz? Um belo dia, a corrente dele ficou emendada junto com a corda que ele, pra ele correr mais, né? E aí ele pensou em fugir, pulou e pendurou. Ah, boy, pelo amor de Deus. A gente não tava em casa, não escutou ele chorando, e aí quando chegou que eu olhei no muro, aí ele tava durão lá. Ele cometeu suicídio, infelizmente. Tá no céu dos cachorros. Exatamente. Amém. Tu tá rindo do meu cachorro, fazendo. Acioli, não? Acioli, né? Acho que é. acho que é isso aí. Ele disse que isso eu tô perguntando. Sim, Marlo, o cantor, ele é cantor lá de Parnamirim. Ah. Perguntou o quê? Ele disse que era pra ver que ele tá perguntando. Tá perguntando o quê? Não tem. Se ele tá perguntando. Mas eu quero ter filho, pô. Eu disse a Deus que antes de ele me levar, eu tenho que ter um filho. Eu só tenho que mandar a pessoa certa, pô. Manda aí, pai. Deus. Que água de Jesus. O suco é de. O suco, né? O refrigerante, não. Refrigerante. Eu queria ser engraçado, mas. Ninguém riu, mas ele já falou. Não, mas a gente. Ri, pô. Não, tem uma pergunta aqui muito boa que eu gostei também, essa pergunta. Como você faz pra ter essa energia toda? Não sei te explicar. É oração e jejum. Não, mas quando eu tô com meus problemas, quando ligam a câmera, botam o microfone, eu esqueço tudo. Eu acho que. Eu não sei, alguma coisa, sem explicação. Esqueço tudo mesmo, velho. Tô lá na hora da gravação, às vezes eu tô com um dia mal. Ah, gravo com a pessoa. É muito troca de energia, sabe? O Fala Povo é uma troca de energia. Tô aqui com você, você pode estar bem e eu absorver a sua energia. E eu vou ficar bem. Se você tá mal... Já teve caso de eu voltar de algumas gravações e eu, sabe aquele peso, mano? Triste, abatido. E tipo, não, mas pelo menos eu... A minha energia boa é deixar ela nessa pessoa. Sim. E tudo que... Antes de eu sair... Antes, não sei se vocês perceberam, mas antes de estar aqui, eu faço oração em tudo, velho.
Tudo, velho. O que eu vou fazer? Se for uma coisa que eu tô muito ansioso, eu faço uma oração. Deus, toma conta aqui. Bota aqui a mão aqui, ó. Fica só caladinho aqui. Igual o Chico Xavier aqui. Né? Bota aqui a mão aqui. E tô conversando com Deus. Eu pra ele conduzir. Cara, uma referência. Não, é um exemplo mesmo. Tá vendo? Ó, você tá rindo pra situação que, tipo, é isso. E é coisa natural, pô. Então, eu converso com Deus e peço pra ele conduzir da melhor forma. E sempre isso. Onde houver tristeza, que eu levo alegria. Eu só quero levar sorriso pras pessoas. A gente já tem uma vida, às vezes, tão dura. Tanta coisa, tanta, né, tanta gente se mata como a gente tava... perde a vida por causa de algumas besteirinhas. No jornalismo, quando eu entrei, eu já sabia o que eu queria fazer. Sabe? Eu queria... Eu quero ser assim. Na adolescência, não. Na verdade, como eu falei, eu era o... Sabe o patinho feio? A história do patinho feio? Pronto, eu acho que eu fui um patinho feio por muitos anos da minha vida. Dos 11 anos, dos 11 até os 18. Não, os 11 até os 17. Foi. Eu era uma pessoa que não saía para o intervalo comercial porque eu era zoado, porque era muito magro, de redondo só tinha a bola do olho. Então, ela sabe aquela pessoa que era chacota de tudo? Pronto, então eu evitava. Então, eu era uma criança frustrada. Eu fui um adolescente muito frustrado de... Do humor da galera e tal. É, então eu sabe, e às vezes eu tenho esses gatilhos até hoje de muita coisa. Por exemplo, tô conversando com vocês, mas em alguns momentos, se eu tiver com outro grupo de pessoas, como já teve caso, e eu vi que eu precisava de ajuda, eu não conseguia me socializar, conversar. Pronto, tava fazendo a viagem, todo mundo. Eu não conseguia trocar ideia, sabe? Eu sempre ficava meio retraído aqui na minha, assim. Quando eu disse, não, velho, pô, eu preciso de ajuda, eu trabalho com comunicação, então eu tenho que, sabe, deixar esses gatilhos pra trás e viver minha vida. E não me sentir inferior a muita coisa, porque muita gente, sabe, alguns amigos, tipo, você não vai ser ninguém, você não vai fazer isso, você não vai passar disso. Eu vi isso na minha adolescência, de alguns amigos, quer dizer, não são amigos, na época que eu fui da banda. Não foi, tô falando dos cantores não, tá, gente? Era de uma turma ali reservada. Eu poderia não falar com eles mais por causa disso. Eu poderia estragar na cara, olha, hoje eu sou repórter. Hoje... Porque um dia eu falei isso dentro do ônibus. E eu disse que... Foi logo na época que a Anitta explodiu. Aí eu falei alguma coisa. É, um dia eu vou estar na Globo, não sei o quê. Sabe assim, brincando? Aí a menina... Tu vai ser o quê, menino? Corda pra vida, tu não passa de um... Ela disse uma palavra muito... Que doeu, sabe? Porque eu morava na periferia, ainda moro, né? E não ia passar de um simples dançarino, tá rebolando. Aí eu é, né? Tá certo. Tá bom. Tu tá dizendo isso? Beleza. Anos depois, ela falou, é, né? Ela concluiu uma frase que ela tinha falado que eu nunca ia ser. Aí eu é, mas nem por isso tipo, eu maltratei ela ou quis mostrar, sabe? Acho que a gente não deve fazer isso não, velho. Você deve orar pra essa pessoa e dizer, não, pô... A vida, o mundo dá voltas e não é destratar. Eu acho que quando você bota vingança, você perde muita coisa. Eu poderia querer me vingar. Já passou pela minha cabeça? Já. Mas isso não vai valer a pena. Pra quê? Sabe? Não tem pra quê eu focar nisso ou dizer que, olha, eu consegui. Não precisou. Sabe? Eu acho que Deus diz assim, olha, filho, você não precisa mostrar. Tem uma música de Midian que fala assim. Enquanto fosse tua prioridade, pode vir o que vier. Não, acho que é Jó. Qual é a música, meu Deus? Pera aí. É assim, quando eu tiver paredes, ele vai mostrar pra todo mundo quem, o que ele fez na sua vida. Acho que é Jó. Eu sei que música é essa. Pronto, então eu já me apeguei muito nessa música. E tipo, não precisei, porque ele mesmo já mostrou, ele mostra. E eu, assim como eu tô aqui no podcast, você falando o que Deus fez na minha vida, ele pode fazer na sua, na de todo mundo que tá aqui. Não tô pregando, só tô falando o que Deus fez na minha vida e vai fazer na vida de todo mundo, sabe? Todo mundo vem na vida com a missão. Você veio com a missão pra cá. Eu já fiz várias coisas na minha vida, sou formado em administração, nunca... Quer dizer, pensei, mas não sabia. Aí eu tava na gravação do Batendo Perna, não sei se vocês viram, na semana passada, lá em Pipa. E eu lembrei que quando eu tinha uns 13 anos, eu via a Casa de Praia do Mais. Que era a Priscila com alguns convidados. Eu, caramba, como eu queria estar ali com essa galera. A galera massa. Só que... Morando na periferia de Natal, não conhecia ninguém.
sem perspectiva de nada, sem expectativa de nada. Era algo tão fora da minha realidade, mano. Muito, muito, muito longe, sabe? Aí quando eu... Caramba, Deus. Eu já tinha... Eu pedi pro Senhor uma vez pra poder participar de uma gravação dessa. Não pedi pra ser uma pessoa importante. Mas eu pedi. Deus, um dia me coloca ali. Sabe, no meu subconsciente. Me coloca ali também com essa galera. Aí eu me vi. E eu acredito que eu chorei. Eu saí assim de perto da galera e fiz o vídeo assim, bem emocionado. E marquei algumas pessoas que já havia falado sobre isso. E o que a gente pede a Deus acontece, cara. Demora. Pode demorar. Mas tudo tem ali o dia certo, a hora, o momento. E ele vai preparando tudo. E às vezes você vê... Tem até um ditado. Hoje eu tenho as coisas que eu orei pra Deus há muito tempo atrás. E é massa ver o que Deus trabalha na nossa vida. E quando eu estiver aqui, eu sempre vou falar que foi Deus, sabe? Porque foi Deus. Eu tinha tudo pra ser uma pessoa errada na minha vida. Pra ser um projeto errado. Porque de onde eu venho, né? Das minhas origens ali Não tô dizendo que... Né, eu falo isso porque a maioria dos meus amigos da época que tinha um videogame do lado da minha casa, negócio de game e tal, e todo mundo tava ali, onde eu conheci alguns amigos. Muitos viraram, foram pro tráfico, pro mundo do crime. Velho, acho que 4 pessoas do meu grupo, não, sabe, tem vida normal. Outros já se foram. Eu poderia ter ido embora também, sabe? Eu poderia ter... ser um projeto errado, um projeto falido. Mas minha mãe já orava muito por mim, sabe? Não só por mim, por os outros meus irmãos também. Então acho que a fé move tudo. Eu tô quase pregando aqui já, né? Não, mas sim, eu quero levar onde tiver, eu levo o que Deus fez na minha vida. E o que vai fazer ainda. Amém. Em nome de Deus. Aleluia, amém. Amém. Eu comi essa batata maravilhosa. Que mensagem linda, né, mano? Saca? Fala o que você traz. Exatamente, mano. A gente falou tanta coisa, né? Conduziu, mas foi isso. E eu quero que todo mundo cresça, meus amigos cresçam. Eu nunca... você já sentiu inveja de alguém? Que é assim, a gente fala assim, é algo que é normal. Agora, existe dois tipos de inveja, né? Sim. Tem a inveja que tipo assim, eu não quero que você seja apresentador do podcast. Quem tem que apresentar sou eu. Porque ele tá ali. Agora, se você falar, não, Vitor tem um podcast, eu posso ter um podcast também. Eu posso me inspirar em Vitor. Sabe, é diferente. Ele tá se inspirando com você. E já no meio da internet existia esse tipo de intriga, né? De querer vir dizer, olha, onde você tá querendo imitar Vitor? Ele tá fazendo um podcast igual o Vitor apresenta. E eu peguei muitas referências do povo de Recife. Esse meu jeito é assim, meio doido, por causa que eu assistia muita coisa de Recife. Tem uma pessoa que eu amo, que é muito minha amiga, é a Maga. Quem conhece a Amanda de Recife. Então, se você olhar... É bem espontâneo. Então, assim, os trejeitos são parecidos. Por quê? É a nossa referência de Recife. A gente fala desse jeito, a gente cumprimenta a galera desse jeito. É igual aqui, todo mundo chama todo mundo de galado. É algo natural. Lógico, de meu amor, minha benção, sabe? São dialetos que a gente fala no dia a dia. E eu trouxe isso pra televisão daqui, porque ninguém tinha feito. Aí muita gente, não, você tá imitando o J. Júnior. É a mesma coisa de J. Júnior. Eu disse, meu amor. Pronto, outra coisa. Amanda e as gêmeas lacração. Outra apresentadora também, a Wendy, o pessoal de Recife. Ficam dizendo que ficam imitando a outra. Mas não é, porque a galera lá fala daquele jeito. Ninguém tá imitando ninguém. Sabe? É o estilo. É o estilo, então. Vocabulário, dialeto. Então, eu trouxe isso pra cá. Hoje eu tento não fazer tanto, velho. Até não do sotaque, porque a galera, olha, tá falando chiando. Não sei o quê. Não é, velho. É a nossa referência de lá. Então, se eu for pra Recife, pronto. Volto igual uma panela de fração. Aí tem gente que morre. Tem gente que morre. Pô, pra que esquerda? E olha que ideia do Nordeste, viu? É. Se fosse um pouquinho mais pro sul... Mas não é, Xander. É tipo assim, esquerda, Deus, Cris. Às vezes eu falo, Cris Flores, meu amor. E a galera fica tirando, é Cris? Cris. Aí eu falo, não, é Cris, né? Cris. Eu te amo. Eu te amo. Aí... Tem essa diferença. Tem a diferença, é. Assim, né, cara? Tem mais alguma pergunta, cara? Gera daqui. Não, acho que as que tinha já foi todas as perguntas. Aí já conversou tudo, mano. Conversamos quantas horas? Em umas 2 horas? 2 horas e 10. Tem aqui. Sim, tem aqui, ó. Tem. Qual foi sua inspiração pra entrar no jornalismo? Pro jornalismo? Sim. Jornalismo. Foi de lagartixa.
O Éder, meu amigo. E ele é jornalista? Sei lá. Não, pô, ele foi chutou, político, né? Chutou. Ó, doido. Não, mas... É, pro jornalismo, minha inspiração. Foi... Eu entrei... Já fazendo isso. Então, minha inspiração é... Vai ser Amanda. Amanda Neves. Amanda, beijo. Amanda, Dani, Ceará. É, ah, não, do jornalismo... Agora sim. Minha amiga Vanessa Florencio. Inclusive, ela é jornalista e apresentadora, repórter da TV Ponta Negra. Eu me inspiro muito nela. Muito. É uma menina que ela faz o trabalho, assim, incrível. E Vanessa morava aqui, viu? Na Igapó, vizinha de vocês. Hoje ela mora em Neópolis, casou com Alan e tal. Mas eu gosto muito do jeito que ela apresenta. Pro jornalismo, eu falo assim, né? Quando eu quero ser sério, aí eu lembro dela. Senão tem que fazer igual a Vanessa Florencio aqui. Vamos incorporar a Vanessa Florencio e a Anderson, né? Tipo isso. Sim, isso, interessante. É. Você pega, tipo, uma particularidade. Você... Sim, o jeito. Então eu estudo muito. Oh, ela tá fazendo assim. Às vezes eu tenho um negócio assim da mão, sabe? Eu gosto de gesticular. Então eu disse, não, Vanessa tá fazendo desse jeito, vou fazer igual ela. Não é copiar, é se inspirar, porque, tipo assim, ela tem muito mais experiência do que eu. Isso. Exatamente. E na parte do humor, do entretenimento, é a Amanda, é a Dani Ceará, minha amiga da TV Ponta Verde, em Maceió. A galera do Que Arretado. Então eu pego referências dele, sim. Não é que eu pego referências. Às vezes tem uma ideia lá de uma matéria que eles fizeram, só a gente pode fazer aqui também. Uma matéria parecida com a deles, entendeu? E a gente trazer a nossa identidade para a matéria. Ele tem a identidade dele lá, beleza. Somos pernambucanos? Sim. Mas só a particularidade totalmente diferente. Mas... E é isso, o jornalismo... Não, pô, eu falei o Wendel porque ele aparece mais do que os próprios repórteres na TV, pô. Aí é... Beijo, Wendel! Planos para o futuro. Tô cuidado, não tem o que falar. Mas sim, vai dar certo, pô. Planos para o futuro, cara. Planos para o futuro. Eu quero terminar minha faculdade, né? Sou estudante de jornalismo ainda. Tá em qual período? O sexto. Falta um ano pra me formar. Graças a Deus. Eu não aguento mais. Acaba, pelo amor de Deus. Tipo isso. É, me formar. Né? Eu quero ser. Quando eu me formar, eu quero ser. Sabe? Tipo, ouvir aquele negócio. Aí, você é minha referência, Anderson. Eu quero fazer o jornalismo igual você faz. Pronto, eu estudo com um exemplo. É, o menino da ITTV, Gustavo Breno. Ele estuda com a gente. A Valéria Costa, da tem a... Muita gente do jornalismo já está empregado no mercado de trabalho. Então, todo mundo está na minha turma. Ele tem um jeito de fazer o jornalismo dele, eu tenho um jeito de fazer o meu. Cada um tem sua referência. Eu sei que, tipo, eu com uns 40 anos, 50 anos, não vou estar fazendo humor, eu acho, né? Humor igual eu faço hoje. Então, eu quero ser uma pessoa séria, apesar de... Eu tento ser um jornalista sério, né, minha gente? Quem me acompanha... Você quer andar de acordo com o seu tempo. É, eu sei bem que o jornalismo está se adaptando a muita coisa, né? Mudaram muitas coisas. Sim, sim. A forma de se apresentar. Por exemplo, eu quero ser ir para uma bancada do Jornal Nacional. Não, não quero. Hoje não, não sei. Né, com o trabalho de Deus vai, se ele quiser, a gente vai, né, pai? Mas exatamente. Não tenho, assim, não tenho essa vaidade. Ah, você quer ir para Globo? Mano, não tenho essa vaidade. Se for da vontade de Deus, sim. Mas eu tô bem. Eu tô muito bem. Já apareceram outras propostas pra mudar de emissora. Mas... Tamo bem. Não digo assim, já ganhei uns anos. Possa ser anos. Por que não? Mas só se, sabe, tudo é um ciclo, mano. Tudo é um ciclo. Mas hoje eu tô muito bem, tô feliz e tal. Não penso em mudar nada. Só se... É, aconteceu. Sabe, é que, não sei. Sabe. É quem sabe. E vamos tomar o bolo de açaí lá em... Ramonzito. Ramonzito, por favor. A gente tem que arrumar uma desculpa pra ir pra lá, né? Não, ele arruma a matéria lá e a gente... Pega o alternativo aqui, menino. Toma ali ali. Nas mangueiras. Produção, tem alguma pergunta pro nosso rapaz? Só pra concluir também pra emissora. Sim. Quando ele chegou lá, ele teve um clique nele, né? Ele vê aquele, aquela movimentação toda e ele com certeza adquiriu muitas situações. Mas qual que, quando você... Porque foi inovador, né? Você, cada um tem seus trejeitos. Mas qual foi o despertar que você absorveu e qual foi que você viu que com sua presença
Quando, assim que eu cheguei na emissora, eu não ia ser, eu sabia que de início não iria ser repórter, porque tudo tem vaga, né? Aí, como eu havia falado, a Diana saiu e tal, e me colocaram. Então, a princípio, era pra fazer só a comunidade, aquela matéria mais leve e tal, como foi. Só que depois que me contrataram, disseram, não, Anderson, ó, você é jornalista, você tem que fazer tudo. Nem todo jornalista vai fazer a matéria só que ele quer. Um dia vai falar de política, outro dia vai falar de economia, comunidade, enfim. Então, você tem que estar aberto pro mercado. Pronto, eu ia fazer a matéria do futebol, do treino da ABC. Tudo foi muito novo pra mim. Tudo muito novo. Então eu tentava absorver e assistia muitas matérias dos outros repórteres, o Sérgio, a Vanessa, pra ver como é que eu iria abordar. Aí, tipo, uma coisa, termo técnico, como é que eu vou falar? DHPP, que moleque é DHPP? Não é isso, Sérgio? O que é uma retranca? O que é. É, sabe? São termos que eles falavam lá e eu disse, meu Deus do céu, que moleque é retranca? Aí eu fazia a pauta assim, a minha gerente falava, qual é a retranca da sua matéria? Eu, retranca? Eu, Robson, o que é uma retranca? Ali, amigo, é o título da matéria. Sim. Ah, sim, é alimentos saudáveis, né? Um exemplo, né? No texto da matéria. Então, eu tentava absorver tudo pra um dia que eu sabia que ia ter que tapar um buraco de alguém, um dia eu teria que fazer a matéria de política, como eu fiz a... Do ano passado, foi ano passado, né? Teve eleição? Isso. Foi, eu fiz. Acho que eu nem votei. Eu não sabia de nada, mas assim, vou pedindo dica, Tem que fazer, tá bom? Às vezes errava um texto, às vezes errava um negócio, aí corta, volta, grava o off de novo, porque o off é a parte que é narrada. E a gente vai aprendendo, todo dia eu aprendo uma coisa nova, sabe? Todo dia eu aprendo algo diferente. Tanto nas entrevistas, aqui eu vou aprendendo coisas com vocês, eu vou aprendendo coisas com meus entrevistados, termos técnicos que eu nunca imaginei estar falando ou abordando, mas tudo aprendizado vai se aperfeiçoando com o decorrer do tempo. Hoje eu não fico nem nervoso mais, porque não, eu sei que eu tenho que entregar minha matéria, eu vou estudar, nem que eu passe ali a tarde toda metida, mas tem que fazer, porque tem um horário para o cinegrafista, para o repórter cinematográfico fazer os outros trabalhos, mas a gente tenta, a gente vai se ajudando, sabe? Peço o texto Vanessa, ou os editores, que são chefes, quem dirige o Patrulha, quem dirige o É Notícia, ó, tá bom esse texto aqui? Aí não, é só muda, grava assim assado. Aí vão se ajudando. Mas no início foi bem difícil. Bem difícil. Mas. Todo início é difícil. Muito. Todo início é difícil. Muito. Cara, eu acho que é isso. Anderson. Ai, cara. Muito obrigado. Obrigado a vocês, mano, pelo convite aí. Galera massa. Maravilhoso ter você aqui com a gente. Acho que foi mais um convidado inesperado. Olha, a gente lançou o convite. Juro. E fique grato a Deus, agradeço a Deus pela sua vida. Muito obrigado. Amém. E que Deus continue lhe abençoando. Amém, pai. Que você possa ser essa pessoa fantástica que amém, você mano. É. Amém, obrigado. Viu? As portas do Pod 084 estão sempre abertas. Me chama, para é porque você. Eu já falei minha vida toda, ninguém quer saber da minha vida, mano. Foi quase 2 horas e meia. 2 horas, mano. Não, mas. Passar... Não, é, aí qualquer coisa acontece uma coisa nova aí a gente corre pra cá, vem embora conversar com a gente. Beleza? Tô com fome, mano. Eu também tô. Exatamente. Não, por causa não, mas também a gente gosta de lavar bola. É. Então. Rapaz. Então, né? Então, né? Eu não posso nem falar muito que eu falei. Não, mas assim, não... O pessoal ficava falando, ah, você vai pra São Paulo, né? Porque estão chamando vocês muito. Não, primeiro que não houve esse convite. Não tô dizendo que não possa. A gente quer, porque é uma oportunidade única, né? Mas nunca houve. A gente vai entrando, eu percebi que eles vão chamando sempre um repórter de cada emissora local. Entra a Jurema lá de Recife, que tem essa pegada da minha. Entra o rapaz lá de Fortaleza, Rio de Janeiro. É todo o Brasil. Eu gosto quando eles me chamam, eu disse, pô, velho, massa, alguma pessoa que tava um ano atrás falando, caramba, eu nunca vou participar num nacional da vida. Nunca. Era muito longe, como eu havia falado, né? E Deus foi trabalhando de um jeito, a menina viu o meu vídeo lá no Patrulha da Cidade e sempre tá me chamando. E eu fico muito feliz. E eu gosto quando eles me chamam. Laura. Chame mais. Laura, Gabi, são as produtoras do Fofocalizando. Semana passada eu ia entrar, mas aí fui pra Pipa com o pessoal.
sempre é fazer a resenha. Eles gostam da resenha, do... tudo que eu gosto. Farofada, a galera doida, a galera pra cima. Tipo isso. Já vai! É aqui? Tu pediu alguma coisa? Aí tu manda apertar mais campanha, safado. Vai ver. Os bastidores, menino. Vamos segurar um pouquinho agora. Segura, segura. Pode encerrar a live sem a produção. Não, segura. Sim, agora é minha vez de entrevistar vocês, né? Vamos lá, mudar. Sim, tá, vamos. Estamos aqui no POD 08... É, peraí. Agora estamos aqui no... Vixe, já mudasse aí, mulher. É que é automático ali. O Água Flash, nosso patrocinador oficial aqui. Água entrega rápida. Clicou, chegou, ganhou um desconto de quantos por cento pra galera que tá assistindo? Só Deus sabe. Isso aí, o Ramonzito do açaí, o açaí que tem bolo, o bolo de açaí. Então contrate agora lá na Praia de Pipa de Todos. Ô, Praia de Todos. Não me entrevistei o que eu falo demais. Ah, sim, o POD 048. Agora eu estou aqui com essa turma. Eu mudei, pô. Pera, parece que agora eu sei. É dele, agora é dele. É, pô, é. E aí, como é que vocês tiveram a ideia de criar o POD 084, cara? Quer que eu falo, Tufan? Pode ficar à vontade. Então, a gente brincou e fez. Exatamente. Tudo começou na brincadeira. É, a gente só, tipo, vamos vocês sentaram fazer... aqui e começaram a conduzir um podcast. A gente tava no escritório. Ah, conte mais. E aí, do nada... No escritório, não. É, não, no escritório que a gente trabalha. Sim, a gente trabalha com o quê? A gente trabalha com... Tecnologia, a gente é técnico e informático. É, mil e uma coisa, aí fica... Tecnologia. É, parte de computador. Computação. Vocês são hackers. Sistema. Quer dizer, hackear o Instagram de uma colega minha, vocês hackeiam. Não. Brincadeira. Tô brincando, meu gente. Sim, aí a gente tá no escritório e fez por quê não? A gente já teve outras ideias, só que nenhuma a gente colocou pra frente porque faltava verba. No podcast a gente só precisava de mesa, microfone e o convidado. E o convidado. E essa câmera, né? Aí... Deu tudo certo. Quer dizer... E tá aí, três meses de muito sucesso. Se tá dando certo, eu já não sei. Mas... Tá dando sim. Três meses, meu amigo. São três meses de entrevistas. Exatamente. Mas tudo tem seu início. Lembra que eu falei, né? É. Tô pensando em começar... Pode ser pequenininho pra muita gente agora. Né? Eu tinha... É, pode ser pequenininho, mas tudo que é pequeno... Né, vai se desenvolvendo e vocês vão ser grandes. É só não parar, não desistir. Pode haver vários motivos para vocês quererem desistir. Dizer, não, pô, tá faltando isso, tá faltando aquilo. Mas a gente tem que perseverar. Se é isso que vocês querem, mantenham, velho. Foco, fé, né? E bota Deus em tudo. Começa a botar Deus em tudo, que tem um ditado que uma pessoa que eu sou muito fã não, que eu gosto muito, a Joelma do Calypso. Ela fala assim, quem tem Deus tem tudo. Então, se a gente tem Deus, vai se preocupar com o quê? Aí, uma hora... Eu lembro que quando eu tinha o meu programa, meu sonho era ter um microfone sem fio. Eu vim ter um microfone sem fio depois de 5 anos. Que é caro, na verdade, o microfone sem fio. Hoje tem, mas a tecnologia foi avançando. Mas tem até lá hoje, nem uso mais. Mas era um sonho que eu queria. Eu achava massa desfilar assim, fazer uma passagem com o cantor sem aquele fio, vai engalhando, cheio de areia. Tudo tem um tempo. Aí, isso é você, disse? Então, minha maior saudade é a minha infância. Nossa, como eu queria a minha infância de volta. Tá vendo? Eu tenho que voltar pra terapia agora de novo. E minha avó, meus primos. Quando, aquele negócio do menino sambudo, né? Ficar empurrando o pneu, vai assim no meio da estrada. Tipo isso, essa minha família é a infância da minha vida. Eu era pra ter aproveitado mais. Eu sempre quis ser muito mais velho. Queria ser muito maduro. Todo aí, não... mundo... Nem quando... maduro esse... cabeça de menino de 12 anos ainda tem. Eu acho que quando todo mundo que é criança, adolescente, sempre quer ser mais velho. É. Aí, quando você tá mais velho, você tá igual eu. Morando sozinho, lascado, cheio de conta. Querendo voltar a ser menino. Ei, mas reclama, né? Isso tem tanto dinheiro, pô. Fica reclamando. É, pô. Trabalha com tecnologia, menino. Vai logo um aplicativo aí e desenvolve, tá milionário. Depois da ideia do aplicativo, eu não posso falar aqui, que é pra ninguém roubar a ideia. Não. Mas depois eu falo. Fazer uma casa de aposta. Olha, seu cara. Pelo amor mais Deus. Uma vez. Obrigado a vocês. Obrigado a vocês, cara. Vocês top são... demais. Vocês deixaram. Vocês têm essa pegada diferente, deixar sempre. Eu acompanhei algumas das outras entrevistas, vi um rapaz lá de Touros, né, semana passada. O Ender, vocês deixam. Né, a galera muito à vontade. Isso é bom pra conduzir, né? A matéria. Botar aqui uma batata frita. Só um pouquinho de açúcar. Acabou.
açúcar, a aguinha. Tá de boa, meu amigo. Eu disse outra vez que era pra trazer cuscuz. Pelo menos a gente tinha o bucho. Com ovo. Com ovo, com chá. Chá. Ixi, caraca, velho. Olha aí, tá vendo? Da próxima já sabe o chá. Tá vendo? Tá feito o convite de produção. Próxima vinda de Anderson. Cuscuz com charque e café. Lógico que tem que ter o café. O café da mãe de Iá, né? E ela mora por aqui perto? Na tia do café. E... Não, ela mora lá do outro lado, pô. Onde é que é? Ali perto da árvore ali? Mirassol. Lá onde ela grava, não. Lá ela grava o canal. O NMP, né? É. Ela já convidou vocês pra lá? Já. Ela nunca me convidou, mano. Ela nunca me convidou, boy. Eu sou doido pra participar daquela gincana que ela tem lá. Cara. Tá? Que clima. Mano, esqueci. Ele tava. Eu tava rindo desse negócio que ele esquece que tá ao vivo, né? Ah, tô brincando, já. Tá de boa, meu amor, viu? Você mora no meu coração. É isso. Mas, se quiser chamar. Tô brincando. Cara, olha só, a gente já foi convidado. Eles não foram. Ele não esqueceu de me confirmar. A gente não foi, a gente não ia. Quem era ele? Não tem pra representar. Eu esqueci de agendar com ele, mas vai dar certo. Eu sou doido pra participar daquelas. Eu sou muito competitivo. Participar daquela prova lá, eu quero pra ganhar. Pô. Quando eu tiver lá, eu mando uma lembrancinha pra você. Olha. Subiu pra cabeça, subiu pra cabeça. Nem lembra, pô. Chega lá, nem lembra. Vai lembrar de mim. Vai participar. Ver o povo lá. Provavelmente pra chegar e dizer, ah, traga o cara, pô. Desculpa. Não tô fazendo isso aqui não, né? Pelo amor de Deus, velho. É brincadeira, meu amigo. Ninguém parece não. É brincadeira. Cara, tá doido. Muito obrigado. Até a próxima. Obrigado. Até a próxima, galera. Obrigado. Pessoal de casa, cheiro no olho pra todo mundo. Não, muito achei. Obrigado. Segue lá no nosso Instagram. Segue o Anderson lá. Iegão, papai. Anderson Lopes TV. Lopes segue com o cara. Tem muito conteúdo top lá. Acompanha o trabalho do homem na TV Ponta Negra. Menino, o pessoal da página do Moído já mandaram pra ele. Mentira! Mandaram o quê, amigo? Ó, botou na cara, já tô sabendo que fui mencionado no pódio, ó. Não é mentira nenhuma. O Moído fofoca. Não, amigo, só com. Eu falei pra você, né, que tá aquele negócio lá da idade. Eu falei minha idade hoje, original. Vai ter que acompanhar a live pra saber a idade do homem agora. Vai existir, né? Então pobre. Vai liberar esse corte, viu, produção? Não, não entrega. Meu Deus! Pera aí. Quem tava esperando começar a live? Minha filha. Tá vendo? Ela vai ter mais 10 anos de vida, só porque tava ficando. Ó, minha irmã tava lá esperando. Meu Deus. É um amor, Pessoal, muito obrigado a todos. Segue lá no Instagram. Acompanha nosso trabalho no YouTube. Quinta-feira nós voltamos com mais novidades importantes. Se Deus quiser. Se Deus quiser. Inscreve lá no nosso canal. Acompanha nosso trabalho, produção. Vocês são top. Muito obrigado a vocês. Segue nossos patrocinadores. Apoiadores, quase irmãos. E é, viu? Água Flash, né? Ramonzinho, uma galera que tá aí com a gente. Que é o pessoal que, como você disse, que quando a gente vier lá, isso a gente vai levar junto. Vai levar. Já de vocês não levaram, viu? Vamos levar junto. Eles apoiavam a gente quando a gente fazia live numa mesa de bar. Nunca fez, mas. Valeu, galera. Tchau, tchau. Tchau, gente. Obrigado.